Então, moçada, vamos começar? Vamos lá, fica à vontade. Então tá. Bom, nós vamos discutir. Em primeiro lugar, eu gostaria de dizer para vocês que é a primeira vez que eu dou uma aula em videoconferência. Apesar de eu ter coordenado o Polo Letras Libras, foi a primeira vez. É a primeira vez que eu estou aqui do lado do professor, no papel do professor. É uma sensação bastante estranha para mim, porque eu geralmente costumo dar aulas em pé, ando muito, uso a lousa e sou muito ativa no palco da sala de aula. Então, ficar sentadinha aqui, olhando para vocês por um tubo, é bastante interessante para mim. Apesar de eu ser uma defensora muito grande da modalidade de ensino à distância, e espero que no futuro a gente possa ter outras modalidades de tecnologia, de tal forma que a gente possa estar junto, né? Talvez um teletransporte, ou alguma multiplicação de imagens, ou coisa assim. Mas, enquanto isso, enquanto a gente não acontece, tem vocês aí desse lado. Hoje também, esse mês, para nós que trabalhamos na área da inclusão, ou problematizando a inclusão, é um mês especial, porque nós estamos no mês azul, né? Eu acho que quem trabalha com o surdo sabe o que significa o setembro azul. E a militância é uma militância forte, mas não é uma militância panfletária, é uma militância teórica. Então, há eventos vinculados ao OAB, vinculados à Secretaria de Direitos Humanos, vinculados a professores, às redes, que discutem a educação de surdos, né? Tanto prospectivamente quanto retrospectivamente. Na busca, na tentativa de encontrar soluções para os desafios humanos e metodológicos que a gente ainda tem que vencer. E hoje, esse mês também, nesse mês a gente comemora 90 anos, vejam, 90 anos, em que ocorreu a primeira transmissão de rádio no Brasil. 90 anos depois, estamos agora em videoconferência, falando com Santarém, o rádio quase uma matéria esquecida, ou atrelado a computador e a outras tecnologias. A gente aciona de um aparelhinho chamado celular sem fio e com ele falamos para o mundo inteiro. Algo absolutamente impensável na década de 70. Então, com essa fala, eu procuro, de uma fala bastante otimista, eu vou discutir com vocês hoje a inclusão, os aspectos políticos, epistemológicos, vinculados às políticas públicas no que se fere à chamada inclusão social. Eu vou problematizar um pouco o conceito de inclusão e também conversar com vocês um pouco sobre as políticas públicas relativas à inclusão. Eu poderia tomar como musa inspiradora qualquer minoria, não é? Mas eu vou, para problematizar de uma forma mais ampla, eu vou tomar como exemplo aquela população de pessoas com a qual trabalho há mais de 30 anos, né? Que são as pessoas surdas. Mas eu creio que o que a gente conversará sobre elas vale como princípio para qualquer outra chamada minoria. Aliás, Silvia e eu, no artigo, interpelamos o conceito de minoria, porque minoria parece que há uma no Brasil, uma maioria, e a maioria no Brasil não existe. Qual é a maioria do Brasil? Quer dizer, que tipo de sujeito, que tipo de modalidade de língua, que variação dialetal estaria dentro dessa maioria? A escolha do termo maioria já é uma escolha política e marcadamente política. Não é? Quando eu digo que é uma maioria, eu estou dizendo que há outras pessoas que não se encaixam no meu grupo e que ações específicas devem ser feitas para trazê-las para dentro do meu grupo. Então, nós não gostamos muito da palavra minoria, apesar de que na militância política nós usemos o termo mais para marcar uma posição de individualidade do que para reiterar o conceito de minoria ou maioria. Até aí está dando para acompanhar, está claro?
Ok. Agora, eu gostaria de conversar um pouco com vocês. Eu recebi o diário de aprendizagem do Carlos e da Eleni. Eleni, estou vendo aí. O Carlos está por aí? Oi, Carlos, se apresente. Então, abre o canal para a gente. Gostaria de conversar com eles um pouquinho. Canal aberto. Então, Carlos e Eleni, eu vou começar com você. Gostaria de que você conversasse um pouquinho sobre os textos que você leu. E eu gostei muito do seu diário de aprendizagem. Então, vamos lá. Carlos, foi um prazer enorme eu receber seu material. E eu gostaria que você me dissesse um pouquinho sobre como você sentiu os textos e como você produziu esse diário de aprendizagem. Pode ser? Vou tentar. Pode fazer a Tá ouvindo? colinha e dar uma olhada no texto. Tá certo, professora? Então, depois de eu ter lido os três artigos, eu não consegui ler o livro da senhora, Educação de Surdos, né, da editora Surdos. Aí eu fiz uma pequena pausa para meditar, para refletir, etc., né? E fui pensando, no primeiro momento, sobre essa dialética da inclusão e exclusão, numa perspectiva mais social, mais política, mais econômica, né? E acabei me adentrando um pouco dentro aí das teorias, né? De Marx, da questão da luta de classes. E depois me apoiei um pouco no texto de 2012 do Samuel, que se apoiou em Nietzsche, né? Falando da revaloração dos valores, como que a nossa sociedade, né, que Nietzsche viveu e a sociedade de hoje também passa por isso, como que nós precisamos, enquanto educadores, enquanto cidadãos, ir a fundo, né, nessa questão de valores e principalmente a questão da importância do sujeito, né, aquela pessoa que chega na escola, de cada ser humano. Aí me apoiei na primeira parte no texto de Nietzsche, de Samuel, onde ele fala da impossibilidade de uma educação de massa, a impossibilidade de uma educação de rebanho, e cita, em contrapartida, a educação aristocrática, uma educação onde foca no individual, nas suas capacidades, e como que a gente vai desenvolver essas capacidades, né, dessa pessoa em formação. Então, o primeiro texto que eu tentei, duas páginas é impossível, né? Três textos, a gente trabalhar tanta coisa interessante. Depois peguei o texto da senhora sobre o olhar de Foucault, né, nessa perspectiva mais psicanalítica, onde o outro nos inibe, o outro está constantemente fazendo interpretação, o outro, né, nos coloca regra, nos coloca normas, e o surdo, nessa perspectiva do ouvinte, o conflito que isso gera na formação, na identidade do surdo. Então, é um texto muito, muito interessante esse que a senhora aborda a partir de Michel Foucault, de forma específica, né? Eu gostei muito desse olhar do outro, como que o outro inibe. Eu até cheguei a um ponto de usar a palavra extermínio, né? O outro também extermina o outro nessa sociedade nossa totalmente capitalista, onde ainda, né, temos aí, a senhora está lembrando, essa conquista do mês azul. Amanhã, dia 26, é o Dia Nacional do Surdo. Aqui em Santarém estamos tendo uma pequena mobilização para não deixar passar isso em branco. Então, isso são conquistas ao longo da história, mas na sociedade capitalista a gente sabe que ainda é pouco, né? A gente precisa avançar um pouco mais. E o terceiro texto que eu trabalhei, aí eu já não estava tendo mais tempo, né, mais página, o texto da senhora sobre os PCNs, a importância da linguagem para o surdo e as minorias, né? Eu relato aí que o meu primeiro contato com o surdo foi com dois tipos de exclusão: o menino de rua em Belo Horizonte e o menino de rua surdo, na década de 90. Foi o primeiro contato que eu tive com o surdo, onde ele vivia dois tipos de exclusão, e o sofrimento, né, muito grande desse surdo, foi quando eu começo o meu trabalho com a educação de surdos. Então, a senhora aborda nesse texto sobre os PCNs a questão das minorias. Então, como que nós vamos trabalhar a linguagem e a importância do domínio da escrita para esse surdo que vai entrar na sociedade contemporânea, capitalista, que tem que ter o domínio da linguagem. E os PCNs começam, né, no Brasil, essa perspectiva em 2000, né, depois da LDB, esse artigo é de 2001, mas muito atual.
Então, eu gostei muito dos três textos e estou doido para ler o livro da senhora já, que a Eleni já me contou, que a senhora já encaminhou por e-mail. E eu comprei o livro, só que não chegou ainda, deve chegar essa semana, né? Então, eu quero ler também o livro, que eu já vi que a senhora já tem também uma boa caminhada aí de militância e de trabalho na educação dos surdos. Aí eu tentei trabalhar os três textos, né? Tentando fazer essa triangulação da minha experiência, daquilo que os três textos teoricamente refletem, né? E vi que a luta pela inclusão do surdo, né? Eu coloco aí, né? É um nadar contra a correnteza. Como que nós vamos diariamente, 24 horas por dia, a senhora começou a palestra dizendo muito bem que é uma luta política, fazer com que a inclusão aconteça, não só na escola, né? Mas vai além da escola, a inclusão social, a inclusão política, a conquista de novas leis. Então eu tento pegar um pouco por aí, na questão da militância ainda. Eu costumo dizer aqui em Santarém, com os meus colegas professores que trabalham com surdos, né? Que aqui em Santarém nós estamos ainda numa campanha de militância. A gente vê estados do Sudeste e do Sul, onde os surdos já têm autonomia política, os surdos já têm mais consciência de si, já conseguem se expressar. Aqui em Santarém, eu estou aqui há 2 anos, então a gente percebe que não tem esse domínio de linguagem, os surdos, depois a manipulação do ouvinte em cima do surdo é muito grande. Nós fundamos uma associação de surdos em 2010, tem 6 meses, né? Aliás, tem 1 ano e 6 meses, tem 1 ano e pouco. É um grupo que frequenta de 30, 40 surdos, mas nós temos aqui em Santarém mais de 200 surdos, só no ensino fundamental e médio matriculados é em torno de 170, 180 surdos aqui na nossa cidade de Santarém. E a preocupação de como que nós vamos, né, formar esses surdos para os seus direitos e também na perspectiva política, né, como que o surdo vai ter consciência dos seus direitos e fazer uma militância aqui em Santarém, porque a gente percebe que a exclusão que também acontece entre os próprios surdos, né, dificuldade às vezes de convivência na associação, dentro da escola. Então a gente percebe, inclusive na nossa programação da Semana do Surdo, que nós estamos fazendo aqui em Santarém, né? Eu, como sempre lá, o pessoal fica um pouco arredio, porque o pessoal tem uma consciência ainda muito de ter que receber as coisas como se eles fossem incapazes, numa perspectiva mais assistencialista, né? Então eu queria que as reuniões e os encontros, as palestras, né, fossem em pontos diferentes, na UFOPA, na UEPA, nas escolas, na Câmara dos Vereadores, junto com a prefeita, etc., né? E foi voto vencido, ficou uma programação longa dentro da igreja. Eu falei, gente, não dá para ficar dentro de igreja, não, o movimento é político. Mas fui voto vencido e fiquei e respeitei a programação da maioria, né? Então é um grupo de surdos e de ouvintes que participam que não tem uma visão ainda aberta do direito dele pela inclusão e de conquista de novos direitos, né? Mas nós estamos aqui também atenados e tentando buscar mais articulação, né? Queremos tentar organizar aqui no estado do Pará a Federação Estadual dos Surdos, que no estado do Pará não tem ainda a FENES estadual, né? E também nos cadastrar na FENES nacional, internacional. São movimentos políticos que vão se fortalecendo. Só que eu também, a senhora cita aqui Paulo Freire, né? Tentativa de trabalhar com eles e não fazer para eles. Então a vontade minha é muito grande de carregar o piano sozinho, né? A Eleni também, ela participa com a gente da Associação de Surdos, mas a gente percebe que não adianta, né? Tem que ser com eles e no tempo deles e de acordo com que eles vão conquistando uma consciência política, uma consciência de movimento e o domínio da própria linguagem, da própria identidade, que é uma, como a senhora disse, né? É uma construção de uma identidade surda. Eu gostei dos textos que eu li da senhora, que em momento nenhum, nesses dois textos, né, a senhora leva para o lado médico, o lado biológico da deficiência. Na questão da perca da audição, não trabalha isso. Em momento nenhum eu achei isso muito positivo, né, que nós da área de humanas não vemos o surdo como deficiente, mas uma pessoa que tem uma identidade diferente. Então a senhora não leva a reflexão, né, que não é interesse também desses dois textos que eu li, refletir sobre isso. Então achei isso muito marcado, né? Essa convicção da área de humanas que o surdo tem uma identidade, é uma pessoa
que se constitui como surda e não como deficiente, que é uma diferença grande. Então achei isso muito legal no texto do senhor. É que a gente tem agora pode ser muito cansativo. Então eu vou ser batiana e vou discutir, eu vou apresentar uma conversa com vocês na forma de diálogo, quer dizer, vou dar aula na forma de diálogo. Então, Carlos, eu acho legal a sua contribuição, anotei alguns pontos para a gente discutir aqui e vou passar para uma próxima pessoa. Quem gostaria de ser voluntário? Qual é o seu nome? Lídia. Eu vou ler, então, a síntese que eu fiz, ok? Você. Sou psicóloga de formação, mas também sou licenciada em psicologia. Em 1994, prestei concurso para professora pela UFPA, para o campus de Marabá. Pois mesmo sendo filha de Santarém, não pretendia voltar, embora eu já morasse em Belém há 12 anos. Mas os acontecimentos pessoais e a própria dialética do cotidiano me levaram a Marabá, me trouxeram de volta a Santarém. Em agosto de 1994, eu comecei como professora do campus de Santarém, trabalhando com a disciplina Introdução à Psicologia para o curso de Pedagogia, que era minha disciplina de concurso, pois havia sido selecionada pelo curso de Psicologia, Departamento de Psicologia Experimental da UFPA, e não pela Faculdade de Educação. No início de 1996, foi cancelado o meu contrato para essa disciplina. Em abril desse mesmo ano, prestei concurso para a disciplina Psicologia da Educação, agora pela Faculdade de Educação. Então, passei a lecionar para todas as licenciaturas. No ano de 1997, a Faculdade de Educação da UFPA Belém promoveu um curso de especialização em educação especial, a ser realizado aqui no campus de Santarém. Nenhum dos professores do curso de pedagogia queria fazer a especialização, pois acreditava não ter afinidade com a área. Eu também confesso que fiquei um tanto receosa, pois naquele momento trabalhava como psicóloga em um polo de saúde mental da cidade. E, portanto, acreditava que era mais fácil ou menos penoso trabalhar com o doente mental, que muitas vezes são até inteligentíssimos, do que com alguém que tivesse déficit, seja qual fosse a ordem ou categoria. Mesmo assim, resolvi superar, pois eu sabia que por trás da minha recusa existia um preconceito, embora eu não tivesse clareza disso. Então, cursei a especialização em educação especial. E aqui começou minha história de envolvimento, entendimento e convívio com essas pessoas ditas especiais. Quando comecei a trabalhar com a disciplina Fundamentos da Educação Especial, minha maior proximidade era com a APAE, pois durante o curso tive várias colegas de lá. Isso me possibilitou conhecer mais de perto os trabalhos desenvolvidos pela e na instituição, assim como permitiu me aproximar e conhecer as pessoas que apresentavam déficit intelectual, desfazendo, em certa medida, vários preconceitos internalizados durante décadas. Aí é meu relato pessoal, tá? Aí eu faço o recorte desse último trecho, que eu digo que ninguém queria fazer o curso de especialização e que eu resolvi superar essa dificuldade e partir para buscar maiores conhecimentos e maior envolvimento com a questão. Vou partir desse recorte da minha descrição histórica para refletir e fazer a triangulação com o texto de Souza, 2003,
que trata sobre o racismo em nós. Quando eu coloco que é menos penoso trabalhar com o doente mental, o louco, do que com o deficiente, aí está de forma latente a recusa em lidar com o déficit, pois ele representa falta, carência. Significa que essa pessoa apresenta menos recurso para eu lidar que aqueles ditos normais, além do risco de me deparar com meus déficits. Conforme Souza aponta em seu texto, a interdição simbólica à posse do outro faria com que a energia ligada ao desejo refluísse, retornando ao eu mesmo, tingido agora de amor e ódio. Amor e ódio pelo objeto interditado, ou por sua interdição. Amor e ódio pela parcela do eu mesmo alienada nele. No rastro dessa premissa, as tentativas de normalização, correção do anormal teriam uma contraparte afetiva nossa. Seja porque dele identificamos algo que em nós já tivemos que negar, mas que nos habita em estado de esquecimento. Seja por uma certa necessidade de não suportarmos ver no outro uma possibilidade de existência possível de nós mesmos. Em resumo, o racismo nos habitaria. Seria uma parte constitutiva e estranha de nós mesmos. A dificuldade em lidar com o deficiente não está diretamente relacionada a ele mesmo, e sim à deficiência, pois sei que possivelmente posso ter alguma. Talvez não tão acentuada que possa ser facilmente visível, mas certamente existe. Isso significa, isso fica patente na transcrição ilustrativa feita por Souza da fala de uma mulher idosa, personagem de um filme. O que vocês não suportam ver no velho não é o velho ele mesmo. Esse ser que está em frente de seus olhos é a velhice a que todos vocês estão fadados. Quantos de nós já nos deparamos dizendo diante de um velho em final de vida: Deus meu, não permita que eu chegue neste estado. Prefiro morrer antes. Ênfase da autora. Quando eu rejeito ou me recuso em lidar com a deficiência do outro, certamente já me senti rejeitada. Em algum momento, ou na melhor das hipóteses, tenho medo de um dia ser discriminada. Isso me remete a Freud quando se refere ao mecanismo de projeção, assegurando que nós rejeitamos no outro as nossas próprias características, principalmente aquelas que nós rejeitamos. A fala de Souza, 2003, é muito significativa a esse respeito. O racismo, tal como sombras siamesas, se contorcem no inconsciente, entendido pela psicanálise como nossa própria mensagem esquecida. Forma de discurso que denuncia nossa incompletude, que faz retornar o ódio das recusas que sofremos ou a memória dos futuros que interditamos. Formas diversas de felicidade ou de ser humano que o outro me faz rever. Talvez, e também por isto, os diferentes, os anormais, nos perturbem tanto e nos seja quase impossível compreendê-los. Escutar ou vê-los seria nos permitir ser afetados por eles. O que poderia pôr em xeque toda a estrutura escolar, familiar e de governo que construímos para eles. Esse ponto me remete à questão da inclusão, onde eu me questiono:
Por que eu defenderia a inclusão dos anormais se a todo momento eu estaria me deparando com meus fantasmas? Não seria melhor deixá-los onde estão? Nas instituições especiais e especializadas? Nas suas casas? Ou em qualquer outro lugar mais adequado a eles? Ou não? Melhor seria trazê-los para o seio da escola e colocá-los em pé de igualdade aos outros? Mas como fazer isso? Torná-los normais? Enquadrá-los dentro dos padrões de normalidade? Ou oferecer-lhes condições tanto especiais quanto específicas, individualizadas, que lhes permitam acompanhar os outros? É evidente que essa última opção é a mais indicada, pois os princípios da inclusão defendem que todos devem ter acesso, permanência e mais, aprendam na escola, independente da deficiência, raça, gênero, credo ou quaisquer outras diversidades. Ok, professora? Perfeito, gostei muito, Lídia. É muito legal, está sendo muito legal para mim ouvir vocês pelo seguinte. Esses textos têm quase 10 anos. Vejam, tempo, que, com exceção de educação de surdos, né, pontos e contrapontos, foi escrito em 2007, o que vocês estão me falando é um tema que eu escrevi há 10 anos atrás. E o que me chamou muita atenção lendo meus próprios textos é a atualidade desses textos ainda hoje. Né? Então, isso mostra que alguns pontos parece que permanecem, e eu já anotei alguns, para que a gente possa discutir. Então, gostei muito da sua contribuição. E agora eu gostaria de ouvir um outro colega. Quem é que se dispõe? Eleni? Bom, eu também prefiro fazer a opção pela leitura, né? E é engraçado que nós três fizemos, mesmo não combinando, né? Uma divisão dos textos, né? Quer dizer, se tivesse combinado não teria dado tão certo. Então eu acabei focando no texto que você fala sobre os parâmetros, né? As políticas linguísticas, que é uma discussão que eu faço na minha dissertação, né? Sobre a surdez, então veio a casar com o que eu tenho pensado, que eu tenho pesquisado na área de educação de surdos. Né? Então eu vou ler aqui o meu diário. A concepção de política linguística apresentada por Souza e Cardoso constitui uma visão de que o Brasil não é um país monolíngue, mas multilíngue, abarcando as línguas indígenas, as línguas dos imigrantes e a língua brasileira de sinais, dentre outras minorias. Partindo dessa premissa, a língua majoritária, no caso português, teria status de segunda língua para grupos minoritários, destacados no artigo, que são os surdos e as crianças socialmente desprivilegiadas. Minha trajetória acadêmica e de docente do ensino superior está inserida justamente na discussão acerca da educação de surdos, na medida em que sou formada como intérprete de Libras, atuei como intérprete de Libras no ensino superior, atualmente como docente da disciplina de Libras, além de ministrar aulas dessa disciplina para os cursos de formação de professores, desenvolvo atividade de pesquisa e extensão no campo da surdez, problematizando sua situação de exclusão frente ao cenário das políticas nacionais de bases normalizadoras e pautados em uma língua, secundarizando ou até mesmo desconsiderando as minorias linguísticas. Aí eu trago uma leitura que eu faço na minha dissertação, que vem conceituar as minorias a partir do Decreto Universal dos Direitos Linguísticos, né? Então, política linguística, além de ser o estudo das línguas, configura-se na intervenção ou na planificação linguística, com o objetivo de traçar e colocar em prática políticas e estratégias que oportunizem aos falantes sinalizantes o usufruto de sua cidadania por meio de direito de livre utilização de sua língua ou de suas línguas. Segundo a Declaração Universal dos Direitos Linguísticos, elaborada em Barcelona, no período de 6 a 9 de 96,
A definição de comunidades linguísticas esclarece. Essa declaração baseia-se no princípio de que os direitos de todas as comunidades linguísticas são iguais e independentes do seu estatuto jurídico ou político como línguas oficiais, regionais ou minoritárias. Designações tais como língua regional ou minoritária não são usadas nesse texto porque, apesar de, em certos casos, o reconhecimento como língua minoritária ou regional poder facilitar o exercício de determinados direitos, a utilização desses e de outros adjetivos serve frequentemente para restringir os direitos de uma comunidade linguística. Quer dizer, apesar de reconhecer, né, ainda não é atendido na prática o direito dessas minorias linguísticas. Assim, minoria linguística corresponde a grupos que utilizam línguas minoritárias distintas da língua oficial de sua nação. E, segundo essa declaração, as minorias não devem ser discriminadas por sua condição linguística. Pelo contrário, têm direitos iguais a todas as outras comunidades. Dessa forma, essa política linguística para a educação de surdos é visualizada, né, no caso no Brasil, pelo Decreto 5626, na medida em que ele destaca o lugar político-cultural da língua brasileira de sinais e estabelece os critérios para a viabilização de uma perspectiva bilíngue de educação dessa comunidade linguística. No entanto, Souza e Cardoso afirmam que atualmente as práticas e políticas linguísticas ainda estão pautadas na visão de que o país é monolíngue, atentando para a supremacia da língua portuguesa e, consequentemente, para a secundarização das diferentes línguas presentes no Brasil, sejam elas orais ou de sinais. Outra questão apontada no artigo é com relação às chamadas adaptações curriculares para as pessoas com necessidades especiais, que, segundo as autoras, serviriam para diminuir, reduzir e adequar o currículo a esses educandos, com o objetivo de garantir a inclusão, de modo que a aprovação automática comprovaria, ao menos estatisticamente, a eficácia do ensino pautado nessa inclusão. Garcia faz a seguinte conceituação de adaptação curricular, e tem que ajeitar que está errado aqui. Adaptação curricular. O termo adaptação curricular, relacionado ao modelo médico-psicológico de organizar as atividades educacionais aos diagnósticos e prognósticos clínicos sobre o desenvolvimento dos sujeitos, continua presente nas proposições políticas. A adaptação curricular ganhou historicamente no campo da educação especial o sentido de adequar métodos, técnicas e recursos aos diferentes diagnósticos dos alunos, a partir das categorias de deficiência, como surdo, cego, deficiente físico, mental, múltiplo, das condições típicas e das altas habilidades. Quer dizer, apesar de a gente, às vezes, no senso comum, né, ou então quem está estudando na área, pensa que essa perspectiva do modelo médico já está superada, né? Quer dizer, nós talvez estejamos no patamar diferenciado, mas acredito que nas práticas, né, dos professores e no senso comum mesmo, ainda está muito, muito forte essa perspectiva, tanto do oralismo quanto da visualização desse outro pautado na perspectiva médica, na perspectiva do deficiente, do menor, né, naquela visão muito paternalista mesmo. Esse enfoque está pautado, segundo Garcia, em uma perspectiva médico-psicológica, que está presente nos documentos oficiais e é difundida e aceita, perpetuando uma realidade de permanência de uma visão clínica que secundariza o aspecto educacional, histórico e cultural do aluno. Prioriza nessa perspectiva o aumento do número de matrículas, além de determinar um diagnóstico para os alunos com necessidades especiais e traçar as adaptações. Garcia, corroborando com Souza e Cardoso, conclui em relação às adaptações curriculares e às políticas para a educação das pessoas com necessidades especiais. As políticas que sustentam a escola para todos seguem um modelo universalista na gestão, quer dizer, ampliando o acesso, e relativista no currículo, diferentes trilhas de formação como estratégias para sustentar a permanência, numa lógica de conformar os sujeitos ao sistema educacional. Nesse caso, é preciso colocar atenção na possibilidade de o relativismo curricular estar fortalecendo ainda mais o processo de hierarquização do acesso ao conhecimento no interior do sistema de ensino.
Percebemos que os documentos oficiais atendem aos interesses dominantes de uma cultura elitista a um padrão de normalidade e serve aos interesses do capital, objetivando, a partir do discurso da inclusão, a redução de custos e o esvaziamento do atendimento às minorias linguísticas e culturais no ambiente regular de ensino. A partir das discussões teóricas apontadas juntamente com minha trajetória de formação acadêmica profissional, aí eu faço um adentro aqui que cabe só nós duas depois discutir quanto à perspectiva teórica. Então, eu venho discutindo um pouco essa questão da educação de surdos, né? Utilizo muito também na minha dissertação a própria Gladys Perlin, né? A Karen Strobel, que é uma voz dos surdos, né? Uma voz de quem passou por essa trajetória educacional excludente, né? Pautada no oralismo, e que conseguiram mostrar que a surdez ela não é determinante para o fracasso do surdo, e sim que a educação, que as oportunidades que a eles são oferecidos, que dependem de políticas públicas, que dependem de investimento, que dependem do reconhecimento da língua de sinais, que sim, podem oportunizar ou não, né, esse desenvolvimento e essa formação das pessoas surdas. Então, acho que é isso. Muito bom. Okay? Eu senti que a gente vai conversar um pouquinho sobre a perspectiva teórica. Mas, como uma pessoa que não é fiel ao ensinamento de Michel Foucault, nós não vamos discutir verdades. E muito nós vamos discutir o que é certo, o que é errado, qual a melhor teoria ou a pior teoria. Sim. O que eu acho que a gente tem que buscar é coerência entre aquilo que postulamos e as práticas que realizamos. Eu acho que isso é ética. E toda teoria deve levar a uma ação ética. Há muito tempo que eu, pelo menos, já me liberei da obrigação de render tributos à teoria. Mas eu acho que a partir delas, criar princípios de existência, como professores, como educadores, como teóricos, pesquisadores e militantes, que façam com que nós possamos ser afetados pelas teorias que nós sustentamos, sendo absolutamente coerentes com elas e fazendo com que a nossa prática não nos envergonhe. Ou seja, que consigamos não ser aquele autor que vende livros e que na prática se mantém distante da realidade, mas aquele que vai com o seu conhecimento, com seus princípios, e fiéis a esses princípios, fiel a esses princípios, transforma a realidade. Eu acho que isso é fundamental, independente da teoria que se assume. Né? Uhum. Agora vamos fazer algumas ponderações. Né? E esse diálogo acrescentará provavelmente nós duas, né? A forma de compreendermos as nossas próprias teorias, certo? Bom, alguém mais gostaria de contar, de participar dessa discussão? Bom dia, professora. Bom dia. Meu nome é Edna. Bom, eu li os textos, a minha aproximação com esse tema, né, principalmente a questão da educação de surdos, tem sido através dos colegas da Eleni e do Carlos, depois que eles chegaram compondo o grupo de professores do nosso curso. E essa aproximação se deu exatamente aí, há 2 anos atrás, e num projeto que estamos desenvolvendo juntas a respeito da educação de surdos nas escolas de educação básica. E essa aproximação tem sido bastante importante para mim, né, como uma coisa nova, depois de tantos anos trabalhando com temas totalmente diversos. E nós aqui em Santarém, nós não temos uma aproximação com esses surdos, né? Quer dizer, eles estão meio que invisíveis, como está sendo colocado aí, né? Eles estão meio que como se eles não tivessem, não existissem. E ao ler os textos, essa aproximação, e principalmente esse texto que trata da questão das ideias do Foucault, da aproximação das ideias do Foucault da temática, foram bastante instigantes para mim.
né? Porque essa ideia do racismo, essa ideia do invisível e do que isso representa na disputa do poder dentro da sociedade me parece bastante instigante. Ver as minorias a partir deste olhar de uma divisão de poderes que existe dentro da sociedade, quer dizer, essa visão bastante política. E essa discussão da inclusão traz para nós que estamos aí trabalhando com a escola um incômodo, que eu acho que essa é a palavra, para na visão desses professores que estão recebendo esses alunos, eles estão inteiramente incomodados com essa situação, mas ao mesmo tempo, por parte de uma grande maioria, eles querem ter acesso a conhecimentos que favoreçam esse trabalho. E esse conhecimento está tipo que bloqueado para eles. Eles já ultrapassaram a formação inicial e a formação continuada não os está alcançando de forma que propicia a eles uma mudança e uma nova perspectiva em relação a esse aluno. Outra questão e que esses textos nos despertam é para, e aqui nesse grupo, principalmente, que está fazendo esse doutorado, é pensar na inclusão desses alunos ou qual o papel da universidade, né? Numa região como a nossa, onde essa discussão é muito recente. Né? Então, vejo que os meus colegas aqui, que são de diversas áreas, têm a oportunidade agora, e aí acho que você está colhendo aí os temas que tu vai tentar colocar na tua exposição, acho que esse ponto é muito importante, que essa turma particularmente tenha acesso ao conhecimento da inclusão e qual o papel que a universidade tem para propiciar uma ampliação desse conhecimento para toda a sociedade. Era só uma colaboração instigada pelo tema aí que eu fui lendo. Obrigada. Há mais alguém? Tem mais alguém lá no fundo? Tem muita gente aqui agora. Meu questionamento, na verdade, é mais um questionamento do que uma colocação, em relação ao texto do Mendonça, objeções à igualdade e à democracia, correto? Pouco seu nome. Rodrigo Medeiros. Ok, Rodrigo. Então, aqui ele discute a questão da educação de rebanho e da educação aristocrática, e defendendo, claro, essa educação aristocrática, eu vejo que é um argumento típico. Quando você quer, lógico, rebaixar um ponto de vista, você dá uma ideia pejorativa, começando pela denominação desse objeto. Então, quando ele diz educação de rebanho, aí você tem aquela ideia de um monte de gado, e aqueles gados amontoados ali, ó, caminhando, enfim. E ele, nessa questão da educação aristocrática, exalta nós, os espíritos livres, e discursa sobre, até marquei aqui, uma espécie de homens que somos, exalta a diferença em detrimento da igualdade. E eu vejo assim que foi um texto que meio que, em alguns momentos, me incomodou um pouco, talvez por algumas ideias preconcebidas que eu tenho em relação à questão da democracia, ou diferença ou igualdade. Mas eu até, inclusive, me dei o trabalho de ir no Aurélio para verificar ao pé da letra a palavra aristocrática ou aristocracia, e encontrei uma definição interessante, que é o grupo de indivíduos que se distinguem pelo saber e merecimento real. A ideia de casta, a nata.
elite, fidalguia, nobreza. É, e eu consigo ver que muitos pensadores poderiam se apoiar nessas ideias do Nietzsche, claro, em relação a essa questão da educação aristocrática. Hitler, por exemplo. E o meu questionamento é muito simples, na verdade. Como separar a ideia de educação aristocrática em relação à ideia de uma educação excludente? Como distinguir a educação aristocrática sem levar em conta a ideia de um processo excludente? Porque talvez eu não tenha ficado claro para mim a que espécie de homens o Nietzsche se refere e o que ele quer dizer com espécie. O que, que é? Será que o sangue do Nietzsche é azul? Meu é vermelho. Então eu acho que eu pertenço ao único. Ao meu ver, eu, por exemplo, pertenço à única espécie que eu conheço. Né? Lógico que nós somos diferentes em relação a valores culturais, a conhecimentos, enfim, nós temos diferenças sociais que são inegáveis, né? Mas como dissociar isso de uma ideia de superioridade? Como dissociar a educação aristocrática sem ter essa ideia de superioridade de uns em relação a outros? Apenas isso. Ok. Muito bem. Alguém mais gostaria de falar? Ou a gente conversa um pouco agora e depois faz uma outra rodada? Acho melhor a gente conversar um pouquinho agora. Acho melhor, Eu aceitei a provocação, professora. Então, eu sou o Aldenildo. O comentário e o questionamento é o seguinte. Pegando a metáfora do Nietzsche, no Assim Falou Zaratustra, do sábio da montanha, que, cansado de se alimentar do conhecimento, resolveu descer a montanha. E ao mesmo tempo que ele desce da montanha para chegar à cidade, ele encontra um ancião. Aí eu percebo essa relação de suposta igualdade, porque ele, um ancião, encontra na realidade um outro ancião, mas há uma diferença muito grande entre eles. Então a diferença vai estar exatamente no conhecimento, na clareza sobre esse conhecimento. Então eu vejo que essa educação aristocrática, ela é algo que não pode ser negado na sua existência no sistema educacional. E a questão é como aplicar um conhecimento aristocratizado numa circunstância em que naturalmente se tende a uma homogeneização. Por exemplo, numa escola de periferia, ou numa escola de centro de cidade, uma escola particular, escola de elite. Tanto na escola de periferia se tende a homogeneizar o público, e na escola particular, geralmente elitizada, também se tende a homogeneizar os alunos. Então se esquece que há uma distinção dentro do próprio grupo. E aí, eu vejo assim que há um caminho que a circunstância talvez possa dizer, e a teorização possa dizer também, para se identificar essa distinção como o velho da montanha que encontra o outro velho e percebe essa distinção e diz para o que ele encontra no meio do caminho, na floresta, antes de chegar à cidade, para disseminar o conhecimento, diz que coitado dele, não sabe que Deus está morto. Essa é a minha questão. Diz que coitado dele, coitado deste velho, ele não sabe que Deus está morto.
É antes, antes dele descer, quando ele desce da montanha, né, ele encontra no meio da floresta esse outro velho e diz, que o critica de ele querer ir à cidade anunciar a vinda do super-homem. Era isso, moça. Ok, vamos passar um pouquinho por essas instigantes e provocativas considerações de vocês. Então, eu vou tentar fazer essa videoconferência o mais próxima possível com uma aula presencial, né? Como eu seria numa aula presencial. Eu já percebi que eu teria que ter alguns outros recursos aqui, mas... ou talvez eu tivesse que ter recursos que eu tenha que desenvolver em situação EAD. Então, eu vou tentar me compor como uma professora iniciante nessa modalidade como professora. Bom, eu acho que a primeira coisa que me chamou... Bom, o texto do Mendonça sobre a democracia, de fato, eu dei para vocês, mas para provocar, criar uma polêmica do que realmente como algo que eu vá discutir com vocês. Isso porque, no semestre passado, nós estudamos a história da eugenia no Brasil. Então, eu acho que o Carlos, apropriadamente, usou o termo extermínio. E esse termo extermínio, para mim, vem me acompanhando e me incomodando há alguns anos, né? E, obviamente, o extermínio não é só um extermínio físico. Eu acho que o extermínio físico é aquele que nos comove, como foi Auschwitz, né? E cria uma comoção mundial, medidas de proteção, existe todo um impacto na mídia, existe uma visibilidade no extermínio físico, na violência física. Mas eu acho que tão grave quanto o extermínio físico de um corpo é o extermínio insidioso, lento e simbólico que acontece todos os dias. Esse extermínio não tem visibilidade, esse extermínio é muito, muito difícil de ser detectado. Muitas vezes ele é até justificado legalmente, se apelando por direitos humanos. Então, como no caso, por exemplo, das minorias, né? Então, em relação a isso, eu me lembro que na década de 80, discutindo com uma pessoa que era favorável a que a educação indígena fizesse parte da educação especial. E eu defendia que a educação indígena não deveria fazer parte da educação especial, mas ter uma autonomia própria que pudesse respeitar o fato de nós, filhos de imigrantes, termos ocupado esse espaço e que não era um espaço nosso e que eles eram remanescentes dessa história violenta de colonização. Então, nada mais justo do que a eles poderem se organizar em termos de grupos, rever e resgatar a própria história contada por eles e não pelos portugueses ou não por nós, a própria história deles de existência, e a partir de uma análise crítica, política, de uma reflexão política, pensar na sua escola como deveria e se deveria existir, em que condições, com quais currículos, com quais tipos de professor e formação. Ou seja, dar a eles o direito de não precisarem usar um modelo escolar europeu de que nós somos tributários. E essa pessoa, essa oponente minha, essa opositora naquele momento, me disse o seguinte: Regina, como nós podemos negar aos indígenas o conhecimento de Mozart? Como podemos negar a eles o direito, o conhecimento de Shakespeare? Como podemos negar a eles o direito de ter acesso às nossas culturas e produções? Bom, essa pergunta eu tive que interromper, porque já era fim de debate e a conversa ia longe demais. Obviamente, estava ali diante de uma colega
com uma visão extremamente etnocentrada, partindo do pressuposto que o legítimo, o prestígio, aquilo que vale a pena ser conhecido, é a produção ocidental, tanto na cultura quanto no conhecimento científico, negando absolutamente outras formas de conhecer o mundo, de produzir conhecimento, de produzir respostas aos enfrentamentos naturais e desafios, sem que para isso estivessem comprometidos com aquilo que nós chamamos de conhecimento científico. E fazemos essa exaltação ao conhecimento científico, obviamente, também como no caso das minorias, para contrapor um conhecimento inquestionável, um conhecimento perene, um conhecimento acima de qualquer suspeita aos outros conhecimentos leigos. E nós sabemos muito bem como a ciência se redescobre em momentos distintos, de tal forma que paradigmas considerados absolutamente verdadeiros numa época, como, por exemplo, que o centro do universo era a Terra, com o conhecimento que depois Newton traz, e depois, obviamente, com a revolução que Einstein trouxe à própria compreensão de Terra, de mundo, de universo. Portanto, o que a gente chama de ciência é apenas um conjunto coeso de discursividade que está tão vulnerável às alterações históricas quanto os conhecimentos chamados leigos. Então, num primeiro momento, eu devo colocar aqui que o que por trás das minhas preocupações e da seleção dos textos que fiz a vocês foi o fato de interpelarmos o que eu chamo de, o que Michel Foucault chama de verdade. Verdade, o que é que significa esse termo, a objetividade, a repetição de um experimento para que ele consolide determinadas afirmações verdadeiras? Afinal de contas, o que é a verdade? Quais são os seus limites de ação? Para que que ela se constitui e por que ela ainda é tão cara? Então, nesse sentido, é que os textos foram escolhidos. Em relação ao texto de Nietzsche, o semestre passado, como eu tinha começado a dizer para vocês, nós discutimos a história da eugenia no Brasil. E daí nós fomos percebendo, esse grupo de estudos, do qual eu participava, e eu era uma organizadora, né? Mas eu era uma estudiosa como qualquer outro elemento, como o discurso eugênico está presente nas nossas falas. E o discurso eugênico, ele tem um objeto que é a prevenção. E olha que, de um lado, a prevenção, né, que seria a eugenia positiva, existe dois tipos de eugenia, positiva e negativa, né? A eugenia positiva, ela aposta na prevenção. E o que é a prevenção? É prever antes, é ver antes o que pode acontecer. E nesse movimento de prevenção, é controlar as doenças, o aparecimento da surdez, o aparecimento de pessoas que não se enquadrem ao padrão considerado normal para o ser humano, para parafrasear um conhecido decreto presidencial. Então, a eugenia positiva, ela lida com a prevenção e lida com a educação. A educação é a modalidade principal dos grandes proponentes da eugenia no Brasil, Roquette Pinto, Renato Kell, Monteiro Lobato, vários anarquistas, e no meio havia também marxistas, não é? Trazer a educação
como uma forma de conscientização política, de conscientização do sujeito, para garantir que futuras gerações não caíssem nas mesmas dificuldades, seja do controle de doenças que poderiam ser evitadas, seja do aparecimento de anormalidades, seja no aparecimento, na possibilidade de garantir uma geração mais preparada para o futuro. Então, a eugenia, ela positiva, investe muito na educação. E nós somos marcados pelo discurso eugênico. Quando eu digo que a gente surpreendeu, né, encontrando entre eugenistas marxistas, anarquistas, pessoas ligadas à psicanálise, lá no tempo da ditadura, nós, num primeiro momento, a gente se surpreendeu. Num segundo momento, a gente não se surpreendeu, porque quiçá o desejo de todos nós, e aí eu faço remessa ao texto em que me amparei em Freud, né? Quiçá o desejo nosso, inconsciente nosso, é fazer com que o outro pense igual a nós, seja o mais parecido possível conosco, é reativar, portanto, no outro, os nossos próprios princípios. E aí está perfeitamente claro a tensão que deve ter o militante, o teórico, em olhando e vivendo seus princípios, não cair na armadilha de práticas fundamentalistas, né, do extermínio daquele que pensa diferente, seja através de paredões, seja através de perseguições, seja através do exílio, mas a partir da radicalidade de entender e respeitar o outro, conviver com esses outros que pensam diferente daquilo mesmo que postulamos. Então, eu acho que em qualquer, mesmo entre os pós-modernos, mesmo entre os Foucaultianos, a armadilha que todos nós, como teóricos, enfrentamos é não fazer daquilo que pensamos a verdade. E isso quer dizer que o teórico crítico é aquele que se põe a nu e num estado de vulnerabilidade de interpelar, se deixar interpelar, interpelar suas próprias verdades, né? Portanto, refazer e reexaminar as suas bandeiras o tempo todo. E só tem uma forma de fazermos isso, é escutar a diferença. Eu faço uma distinção entre escuta e audição. A escuta pressupõe eu tomar a fala do outro e considerar essa fala como legítima, por mais absurda, por mais difícil que pode parecer suportá-la, olhá-la na sua crueldade, na sua crueza ou na sua verdade, não é? E a partir dessa escuta, retomar aquilo mesmo que nós pensamos, aquilo que eu penso, aquilo que eu considero como verdadeiro. Porque, claro, que eu tenho como pesquisadora de ter ilusão de estar num caminho investigativo coerente, lógico, aspas, da ordem verdadeira. Verdadeira não no sentido de que vai ficar permanente durante toda a existência da Terra, mas verdadeira no sentido que aquilo que eu suponho faz um eco com aquilo que eu penso e pratico. Então, teórico, antes de mais nada, tem que ter uma posição ética de escuta. E por isso Michel Foucault considera Marx, Freud e Nietzsche como fundadores de discursividades que alteraram de alguma forma, perturbaram de alguma forma as nossas banalizações, as nossas naturalizações sobre sujeito, sobre relações de força, determinismo econômico, sobre a questão da loucura, não é? A crítica que Foucault faz é exatamente aos modos como nós nos apropriamos desses autores e fazemos desses autores quase deuses,
sem questionar aquilo que disseram, sem atualizar o que disseram, e transformamos, portanto, essas suas proposições em algo similar a dogmas. E um verdadeiro teórico, acho que um teórico ético, independente de qual sua abordagem, marxista, foucaultiano, freudiano, eu creio que o teórico ético é aquele que quer tudo, menos que seja reduzido a um dogma, né? E aí sim a fala de Nietzsche tem razão, Deus está morto. Nós não podemos transformar, creio, os nossos interlocutores teóricos como deuses, porque isso seria substituir uma transcendência por uma imanência, ou seja, em vez de eu me apelar e olhar para o céu e solicitar a bênção para aquilo que eu vá dizer ou praticar, eu tenho que fazer isso em relação a um grupo ou em relação a um autor e na forma como esse autor, em geral, é interpretado. Não é? Porque Marx morreu, Freud morreu, Foucault morreu, e o que temos são textos deles e seus interpretadores. Portanto, nós, a relação direta nossa com a obra e a interlocução nossa com vários campos de conhecimento, a erudição é fundamental para que a gente não caia no risco de assumirmos Deus. E assumir Deus é ser fundamentalista, né? Quantas coisas não se fazem em nome de Deus? Eu não digo desse Deus da religião. Eu estou falando dessa entidade que muitas vezes a gente precisa criar para legitimar aquilo que fazemos, né? Os extermínios que praticamos, as colonizações que empreitamos, como se a gente tivesse substituído uma causa divina por uma causa política ou por uma bandeira. E daí eu achei fantástica a colocação do Carlos, quando ele diz assim, a nossa grande preocupação é não falar pelos surdos, é de alguma forma desenvolver, estar com eles, estar junto com eles, mas potenciá-los, dar a eles força criativa, para que eles possam assumir a própria história. Quer dizer, nós não somos surdos, nós não vamos nunca entendermos o que um surdo pensa, não é? Quer dizer, nós podemos nos aproximar, nós podemos, através do diálogo com eles, intuir os sentimentos que eles experienciaram ao longo desses anos e anos de opressão linguística na escola. O mesmo a gente pode sentir em relação aos indígenas e as outras inúmeras diferenças. Mas nós temos uma posição, né? Eu sou branca, eu sou mulher. Eu pertenço à classe média, não estou à classe desprivilegiada, eu tenho uma casa, eu não sou sem teto. Esse conjunto, eu sou uma professora universitária, eu não sou uma pessoa do campo. Esse conjunto de características da minha parte devem ser consideradas quando eu estou com a diferença, porque ela tem um outro lugar. Né? Há uma história que eles têm a nos contar. E essa história que eles têm a nos contar pode interpelar as nossas próprias verdades. Então, nesse sentido, né, voltando aí às práticas eugênicas de extermínio, o nosso grande desafio é formar educadores em uma escola que não seja um Auschwitz simbólico. Né? Quer dizer, que não nos coloque na posição de dizer sobre o outro, de falar para o outro, de nos alvorarmos assim, com as nossas teorias para decidir o que é melhor para uma comunidade, para classificar esses alunos e para, a partir de nosografia, de dados clínicos, médicos ou até pedagógicos, dizer o que cada um precisa para se tornar igual a mim ou a você. Então, eu acho que essa fala do Carlos é uma fala extremamente ética, no sentido de dizer, olha, aqui nós estamos tentando formar líderes, né? Nós estamos criando um ambiente para convocar, para poder trazer essa população de surdos que já se esqueceu, de alguma forma já se colocou em esquecimento, talvez de tanto lutar, talvez de tanta hostilidade,
preferiram se retirar. E aí, a invisibilidade, que também foi falada por alguém aqui, eu não me lembro por quem, por um de vocês, né? Eu acho que pela Lídia, por essa sensação que se dá às vezes de que onde estão os outros, não é? Como é, por que que eles estão invisíveis? Obviamente, há aí um processo de colocar, acho que não é, quando eu digo nosso, é de política, de gestão de governo, da educação, dos parâmetros que norteiam a educação, dos parâmetros e políticas que norteiam. Por exemplo, os parâmetros curriculares nacionais, a diretriz dos cursos de licenciatura, de licenciaturas, quer dizer, são todos blocos de documentos que conformam a formação de professor, que diz que professor que precisaria ser formado, que formação mínima ele teria que ter, né? E nesses documentos, muitas vezes, se cala a presença do próprio sujeito interessado na participação dessa escola, né? Então, eu acho que, considerando, né, em primeiro lugar, aí as marcas desse discurso eugênico e a fala de extermínio, o extermínio é uma palavra forte, mas muito oportuna, eu acho que a gente deveria considerar a educação como sendo um dos grandes instrumentos de extermínio, né? A escola como sendo um grande instrumento ainda, infelizmente, de extermínio. De extermínio das populações ribeirinhas e de suas culturas, do esquecimento e apagamento das línguas que circulam nesse país, do apagamento das diferenças dialetais que conformam populações inteiras e suas culturas, quer dizer, apesar da liberdade, apesar do avanço que nós temos nas políticas atuais de respeito a essas diferenças, ainda nós temos na Constituição do Brasil o artigo 13 que diz: a língua oficial do Brasil é o português. É a única Constituição que determina a língua oficial, das que eu analisei. E olha, que eu analisei de países capitalistas como Estados Unidos, Suécia, Finlândia, França, que é um país socialista, tem uma vertente aí mais socialista, né? Social-democrático, bom, mas Uruguai, não é? Então, esses países todos, eles não definem a língua oficial Brasil, sim, na Constituição de 88. E não deve ser por acaso. E quando você determina a língua oficial de um país, você determina também como essa cidadania deve ser praticada nesse país, né? Ou seja, em português. E quando a gente volta lá no texto, né, inclusão escolar e linguagem, uma reflexão que nós fazemos é que, apesar, olha, as discussões sobre o respeito necessário às diferenças linguísticas e culturais no Brasil começa num período de ditadura, na década de 60 e na década de 70, né? A SEMP faz algumas considerações a respeito, e já apontando para a possibilidade de rever uma posição de Estado extremamente autoritária do ponto de vista linguístico e cultural, né? Muito bem. Mas veja que, como está no nosso texto, não se perde de vista o português em sua modalidade, vamos dizer, culta, padrão, né? Ou seja, o português continua sendo o elo fundamental para a manutenção política da ilusão da identidade nacional, né? Como se nós fôssemos apenas um povo. Seria mais apropriado dizer que nós somos um conjunto de povos. Né? E essa, politicamente, lidar com essa diferença, essa realidade, né? De que nós, de fato, compomos povos distintos nesse Brasil, é politicamente muito ameaçador, né? Num ideário moderno, né?
de que todo país deve ter uma identidade, uma soberania, uma língua própria, enfim, essa noção de soberania, né? Essa noção de soberania que não é uma noção política apenas para os países com os quais nós temos que nos relacionar na ONU, mas é uma relação de soberania também do Estado sobre a população. Então, eu acho que aí eu gostaria de marcar, deixar marcado esses estudos que nosso grupo de pesquisa, não estou falando do DIS, mas eu estou falando dos meus orientandos comigo, é da gente retomar um pouquinho quais são o ideário eugenista, né? Eu falei da eugenia positiva, a eugenia negativa. A eugenia negativa é aquela que afeta diretamente o corpo do sujeito. A eugenia, sobre a eugenia negativa, nós temos. Nós poderíamos citar a esterilização em massa, né? E a esterilização foi uma prática realizada nos Estados Unidos, é uma prática incentivada em vários meios médicos, não é? Não é, eu não diria que seria incentivado, porque tudo isso é muito sutil, né? Quando você diz para o pai assim, olha, o senhor e a senhora, a sua esposa, têm são portadores de genes recessivos. Todos os filhos de vocês vão nascer com essa patologia, com essa patologia. E essa patologia é extremamente limitante. Então, talvez vocês pudessem ponderar a possibilidade de fazer um controle de natalidade. Quando eu digo isso, obviamente, eu estou dando uma mensagem para esses pais. E a mensagem é, tentem não produzir mais filhos com problemas, né? E, obviamente, isso traz no pai o sentimento de culpa e o desejo de não criar um ônus a mais para si e para a própria sociedade. Então, políticas de esterilização foram realizadas na China. Veja, o regime não é capitalista, ou não deveria ser. Na China, nos Estados Unidos, também houve na Alemanha nazista, né, e foi incentivada na década de 20 aqui no Brasil, né, pelos proponentes do movimento eugênico brasileiro, né? Também faz parte da eugenia negativa os esforços de recuperação do corpo anormal, as próteses internas, o homem biônico, metade máquina, metade homem, aquilo que a gente viu na ficção lá na década de 90, o homem de 6 milhões de dólares, lembram? Então, a tentativa de potencializar ao máximo o homem, potencializá-lo na sua forma de pensar, potencializá-lo na sua forma de lidar com vários trabalhos ao mesmo tempo, de potencializar a sua produtividade e, quiçá, controlar aquilo que pode ou não pensar, por chips eletrônicos colocados no ouvido, colocado no cérebro, enfim. Existe uma pesquisa, uma grande quantidade de pesquisa na área, né? Então, a eugenia negativa investiria nessa forma de correção daquilo que de anormalidade poderia estar no indivíduo, no sentido de correção. No sentido de correção no primeiro momento, mas muito provavelmente no sentido de otimização dessas capacidades no futuro. Bom, e é nesse sentido que eu penso que Nietzsche fala de Deus. Existem muitas formas de falar de Deus, né? E eu não vou entrar na discussão se Nietzsche era ou não ateu. O que eu quero localizar aqui é que nós não podemos criar mais deuses. Uma coisa são autores importantíssimos que devem, mestres, fundadores de discursividade ao qual nos atrelamos. Uma outra coisa é nós assumirmos essas verdades, estarmos submetidos a interpretadores dessa verdade,
e querermos colocar pessoas muito heterogêneas dentro dos nossos estreitos limites de verdade. Então, eu acho que essa é a primeira coisa. Como eu entendo, então, Deus aí? Seria essa deificação, essa idealização, a caricatura que a gente faz de determinados monumentos, de determinados autores que mudaram o pensamento ocidental, né? Então, Foucault faz uma discussão não com Marx, nem com Freud, nem com Nietzsche, mas com os marxistas, com os freudianos e com os istas em geral, né? Até que ponto já não assumem, já não se surpreende mais e já aplicam como verdade absoluta em suas vidas cotidianas de ensino e de relação com o outro essa mesma prática. Eu vou dar um exemplo, eu gosto muito disso da Freud, então vou me sentir confortável dando exemplos naquilo mesmo que eu trabalho, que eu estudo. Por exemplo, em relação ao Freud, em Nietzsche, Freud e Marx, não necessariamente nessa ordem, o nome do livro do Foucault, ele diz o seguinte, que Freud ele teve uma participação muito grande, ele deu um giro na forma como o discurso do louco era entendido. O discurso do louco não era simplesmente considerado. E o que Freud trouxe de novidade é que ele levou a sério o discurso do louco. Ele se colocou diante desse ser chamado louco, desvairado, alienado. Ele se colocou diante desse sujeito, olhou esse sujeito como sujeito, não olhou a sua loucura, olhou o sujeito que falava sobre si. E, nesse sentido, fez com que a fala, a loucura pudesse ser falada e essa fala ser uma fala legítima. Uma fala legítima de escuta, uma fala legítima para ser levada a sério. Então, o que Michel Foucault critica é o que os psicanalistas fizeram desse ato e que o próprio Freud, no final da carreira, acabou fazendo, né, na própria final de vida. Ou seja, tomar certos princípios teóricos como classificação do outro, mesmo sem que o outro pudesse falar. Mesmo que ele falasse muito pouco, ele já seria classificado como alguém neurótico ou alguém com problemas edípicos importantes, enfim, a escuta deixa de existir para que o modelo teórico possa se adequar ao sujeito. A isso eu chamo de Deus, né? Da construção de um Deus, né? E é assim que eu leio a noção de Deus em Nietzsche. Agora, um outro ponto é do eterno retorno, que o Carlos coloca. O eterno retorno em Nietzsche é um pouco diferente do eterno retorno grego, né? Quer dizer, a ideia de que a vida é cíclica e que as coisas se repetem. Nietzsche ele tem uma posição ética em relação ao retorno. E a posição ética em relação ao eterno retorno é o seguinte: se você vive com seus princípios, se você, através da sua potência de vontade, de saber, da sua próprio aprimoramento, da busca das verdades, da sua coerência em relação a elas, de uma coerência criativa, né, que reflita uma potência, uma vontade de conhecer, se você vive nisso, nessa, se você pratica, se você não é apenas aquilo que você escreve, mas aquilo que efetivamente você acredita, isso é o retorno. Por quê? Vive de tal maneira que devas desejar reviver. É o dever porque tu reviverás, de qualquer modo, porque aquilo que tu acreditas é aquilo que vai se repetir. Então, é uma posição ética do retorno. É aquela posição em que me coloco, eu faria isso de novo? Nessa situação, eu faria de novo? Eu faria de novo aquilo que já fiz?
eu defenderia as mesmas teses de novo? O que mudou em mim? Essa Regina que fala para vocês agora, que defende um conjunto de teses, ela faria de novo o que neste momento está fazendo? Nesse momento está dizendo sim. Nesse momento da minha formação intelectual, os princípios que eu defendo, e um deles é realmente não conversar com a área médica, não porque eu não respeite a área médica e, não e nem desenvolvimentos que ocorrem na área médica. Eu seria ensandecida se dissesse que a área médica não é uma área legítima e que ela tem, obviamente, autonomia de se aplicar em qualquer campo humano. No entanto, como educadora, a minha posição é absolutamente diferente. A clínica deve ser separada da escola. Eu não tenho uma conversa para falar com a clínica, eu tenho uma conversa para consolidar, para conversar na educação. E, infelizmente, a educação no Brasil é tributária ainda fortemente do discurso médico. Por isso que ainda se exige laudos médicos. Se uma pessoa se declara surda para fazer um concurso, ela tem que ir até o médico, pedir um atestado médico, garantir que ela escuta, não escuta nos dois ouvidos. E para ter determinados direitos, né, como direito a intérprete de língua de sinais, ela precisa demonstrar que é surda. E, no entanto, a língua de sinais é língua nacional, já reconhecida no Brasil como língua. Ou seja, isso me dá o direito de conversar com vocês em língua de sinais e pedir intérprete para mim. Porque se uma língua é língua e reconhecida como língua, ela não é língua apenas dos surdos. Ela é a língua de todo brasileiro que a toma como língua. Língua é aquilo que é constitutivo de um sujeito. É onde ele se sente em casa. Não é a forma de constituição de si, é a forma de comunicação de ideias, é a forma de expressão de vida, é a forma com que garante com que eu me identifique com outros grupos. E, independente disso tudo, se uma língua é considerada uma língua nativa, como aconteceu em 2002 com a Libras, isso me dá todo o direito também de usar a Libras, porque eu sou brasileira e é uma língua nativa. Então, a língua de sinais é uma língua nossa, né? E a partir desse princípio, tudo que eu disser sobre surdos, nesse momento eu diria inúmeras vezes. Isso não quer dizer, eu retorno sempre. Olha, se esse exercício com vocês, de oferecer textos meus para vocês, me permitiu fazer um retorno a mim. Eu retornei a mim mesma como autora. Então, eu retornei em texto de 2001, texto de 2003, em texto de 2007, e percebo que eu retorno sempre. Ou seja, isso é o eterno retorno. Eu assumi como princípio proposições sobre o que seja língua, cultura e identidade, das quais eu não escapo, eu retorno sempre a elas. Se vocês lerem meus textos, vocês vão ver que há uma certa coerência transversal e longitudinal nesses textos. Praticamente, eu defendo as mesmas teses, a mesma tese, né? E isso eu eterno retorno para Nietzsche. Quer dizer, eu não consigo dizer outra coisa, porque eu estou comprometida de uma forma ética com os princípios que eu defendo. Então, o eterno retorno para Nietzsche é uma posição ética, né? E ele diz lá, a minha doutrina ensina, vive de tal maneira que devas desejar reviver. É o dever, porque tu revivirás de qualquer modo. Porque não tem forma de você não reviver, porque já está como um princípio operativo em você, né? Aquele cujo esforço é alegria suprema, que se esforce. Aquele que gosta do repouso, que repouse. Aquele que gosta, antes de tudo, de submeter-se, obedecer e seguir, então obedeça, mas que saiba bem
para onde vai a sua preferência e que não recue diante de nenhum meio, aí está a eternidade. Então, é a primeira consideração que eu faço é em relação a Nietzsche. Não sou leitora de Nietzsche, mas gosto da ideia do eterno retorno, porque ela fala com um termo grego, que depois é retomado por Foucault, que chama-se paresia. Paresia é o ato que um sujeito tem de se colocar em risco, em um risco necessário, por defender os seus princípios. Quer dizer, o indivíduo que a partir de um conjunto de envergamento sobre si mesmo, sobre suas crenças, escutando os outros, lapidando seus conhecimentos, estabelece para si princípios de existência, princípios de verdades, princípios norteadores de ação, não consegue agir de outro jeito. E, portanto, o paresiasta é aquele que corre risco de vida. Então, Sócrates é um paresiasta. Giordano Bruno, um paresiasta. Eles não conseguiram voltar atrás daquilo que eles propunham e levaram isso à própria morte. Então, um paresiasta é aquele que não negocia princípios. Um paresiasta é aquele que assume de frente os princípios que estabeleceu para si a partir de um longo período de reflexão, erudição e disputa. Por isso, até certo ponto, um paresiasta corre o risco de ser solitário e corre o risco de viver em permanente conflito aonde estiver, porque é aquele que não teme sustentar a sua verdade. Então, essas considerações éticas, eu acho que são importantes quando a gente trabalha com o tema da diferença. Porque somos nós, como diz o Carlos, que ainda estamos pensando por eles. Ainda que os movimentos das diferenças, né, das diferenças políticas, identitárias, que animam esse país, estejam cada vez mais organizadas, ainda que essas organizações ganharam um instrumental extremamente forte, que são as redes sociais, em muitos lugares, aqui em Campinas, não precisamos nem ir para Santarém, aqui em Campinas nós estamos num movimento muito recente de formação de líderes surdos. Por quê? Campinas é uma cidade que tem uma história oralista extremamente forte, uma política extremamente autoritária, escolar, no que diz respeito ao entendimento do que seja língua de sinais. Isso eu não estou dizendo em experiências localizadas, como as escolas Polo, aqui em Campinas são, mas eu estou dizendo de uma forma geral, né, nessa população de 1 milhão e pouco de campineiros que existem aqui. As experiências isoladas, elas nos arrefecem, mas elas são isoladas e elas anunciam esperança, provocam utopias, reanimam, digamos assim, utopias, desejo, né, de que isso se amplie. Mas, de uma forma geral, há um autoritarismo muito grande na compreensão do que seja Libras, na compreensão do que seja o surdo, ainda visto dentro da esfera da deficiência. Ainda temos a confusão de pessoas que dizem assim, mas por que nós vamos fazer educação bilíngue para surdos, Libras português, e não fazemos educação bilíngue para cegos, braille português? Entende? Quer dizer, o braille não é língua, braille é um código de transliteração. A língua de um cego é o português. E o Braille é um código de transliteração do português e de outras línguas.
né, para os quais ele serve. É um alfabeto, vamos dizer assim, entre aspas, um alfabeto tátil, né? Então, quando nós discutimos a diferença surda, por exemplo, nós também ouvimos coisas do tipo, então por que a gente não faz escola só para negros? Por que que nós não fazemos escola só para pessoas pobres? Quer dizer, o argumento entra num campo que diz o seguinte, porque, quer dizer, que leva à compreensão, né, esses argumentos levam à compreensão que uma escola deve ser única em seu princípio, né? E se nós reivindicamos justamente uma escola bilíngue para surdos, não é pelo mesmo motivo, não seria o mesmo motivo que justificaria escolas para diferentes cores de pele, por exemplo. Por quê? Porque quando nós falamos dos surdos, como nós falamos dos filhos de imigrantes, quando nós falamos de crianças que estão muito longe dos centros onde a língua padrão, o português padrão, é muito difundido, como São Paulo, Rio de Janeiro, a parte sul, sudeste, quando nós estamos nas partes mais longínquas do Brasil, nós vemos portugueses e não português. Ora, isso não tem nada a ver com a cor da pele e com traço biológico, porque esses traços biológicos, cor de pele e coisas assim, eles têm a ver com uma questão externa, enquanto que a língua, as linguagens que essas populações, em que essas populações se inscrevem, conformam formas de conhecimento e de existência bastante diferentes das nossas e interpelam as nossas próprias verdades, os nossos próprios conhecimentos. E aí é o medo de ser interpelado, né? E ter interpelado as nossas próprias verdades. Verdades que nós nos conquistamos de uma forma muito cara, através de anos e anos de formação escolar, de especialização, de mestrado, de doutorado. Quer dizer, isso que nós achamos que sabemos foi fruto de um processo de disciplinamento extremamente custoso para nós, né? E, de repente, nós encontramos sábios incríveis sem formação universitária, sem formação escolar, né? E daí isso nos afronta, isso de alguma forma nos amedronta. Lembrar, por exemplo, que os grandes proponentes da história não eram mestres nem doutores. Marx não era mestre nem doutor, Freud não era mestre nem doutor, Foucault sim, mas... os grandes proponentes, Sócrates, Platão, né? Ora, isso coloca em questão exatamente a nossa cultura escolarizada, né? E isso também é um risco. Então, feitas essas considerações, pela fala de vocês, eu notei algumas considerações, né? Em primeiro lugar, foi colocado da força do capitalismo, das lutas de classe, como determinantes dos processos de exclusão. Eu acho que é um dos elementos, mas a gente tem que lembrar que a exclusão existe também em países que se dizem não capitalistas. Então, apesar da gente, se a gente achar que existe algum país que não seja capitalista no mundo ou que não lide com o capital, mesmo que nós pensemos numa situação assim, haverá diferença sempre dentro desse grupo, né? Então, a exclusão, o indivíduo atípico, anormal, vai aparecer independente da abordagem econômica que adotada pelo país. É óbvio que o capitalismo é das formas de relações com o capital a mais agressiva.
Então, o capitalismo agudiza de forma cruel, né, as práticas de exclusão. Mas essas práticas de exclusão também podem ser analisadas independente das formas de gestão econômica do sistema de um país. Então, a primeira coisa a comentar, que eu comentaria da fala de vocês, é que o capitalismo, sim, os determinismos das relações econômicas, elas têm um papel fundamental no processo da constituição dessa polarização entre exclusão e inclusão, né? Na definição do que é, de quem é o excluído, quem está incluído, e nas formas também de como trazer o excluído para a inclusão. Por outro lado, né, nós temos uma outra parte, que é uma tese que eu defendo, é que as relações de poder e saber, os regimes de verdade de uma época, constringem os discursos e as práticas daquela época. Obviamente, isso também se aplica em qualquer civilização ocidental, né? Porque a gente, quando diz sobre o que determina as práticas e os discursos, a gente fala do mundo ocidental. Nós temos pouco conhecimento da história, do movimento histórico e das influências do pensamento oriental sobre nós. Nós discutimos, então, por exemplo, a nossa herança ocidental. Bom, essa é uma tese Foucaultiana, né? As relações de saber-poder legitimam regimes de verdades que constringem discursos e realizam e estabelecem práticas. Então, Michel Foucault dá um exemplo interessante quando ele diz que na época, entre o século XVII e o século XVIII, em especial com o aparecimento do que a gente chama de cidade, porque lembrar que antes disso a gente estava lá no sistema feudal e a configuração geográfica e a administração da população era bem distinta. Quando há a queda do sistema feudal e a consolidação das cidades, o que se tem é uma proximidade muito grande de corpos e de pessoas de várias origens e de vários hábitos. E também, obviamente, o que passava mais ou menos desapercebido ou controlado no sistema feudal passa a ser um problema de dificuldade na cidade, que é o contágio, a contaminação por vírus e a não existência de uma teoria ou de teorias de conhecimentos explicativos para esse contágio. Hoje nós sabemos o que seja um vírus, hoje nós sabemos o que seja a transmissão genética, hoje nós sabemos sobre micro-organismos, sobre bactérias, mas na época esse conhecimento não existia. O que existia era a constatação que quando um grupo de pessoas, numa proximidade física, vizinhos, por exemplo, ficavam doentes, era muito comum que a rua inteira, o local inteiro adoecesse. Então, com isso, houve uma prática, a prática da identificação, e isso está em Vigiar e Punir, no texto de Michel Foucault. A identificação que ocorria nas cidades, quer dizer, toda uma prática que foi organizada pelo supervisor de uma cidade, das cidades. E essas práticas eram as seguintes: se dividia a cidade ou a comarca em ruas. Cada rua tinha um supervisor. Esse supervisor tinha que reportar-se a um outro supervisor, a um gerente. E esse gerente fazia um mapa dos contágios, que então reportava para o prefeito, o equivalente ao nosso prefeito. Então, nas ruas onde havia uma pessoa contagiada com uma praga qualquer, com uma peste, era marcada, a casa era marcada. E todas as pessoas que ali moravam tinham que ficar lá dentro. E esse supervisor passava pela rua e chamava o nome de todas as pessoas da casa. Quem não aparecesse era notificado, porque provavelmente tinha morrido. E aí, o que fazer com esses corpos, né? Uma coisa que foi percebida é que a aproximação desses corpos, na França, por exemplo, não havia o que a gente chamava de cemitério.
eles colocavam fora da cidade um terreno, fechavam esse terreno e jogavam os corpos lá. Mas esses corpos acabavam contaminando a água, né? A rede fluvial, né? Pluvial e fluvial ali existente. Essas foram descobertas que foram feitas paulatinamente e demandando práticas. Práticas, por exemplo, de queimar os corpos, de identificar aqueles que estavam com pestes. Vejam que, primeiro, diante do acontecimento peste, se orientou um conjunto de práticas para controlar a peste, singularizar aquele que estava doente e tomar-se medidas para controle dessa peste. Muito bem. Desses acontecimentos, essas práticas demandaram compreensão. E a partir dessas compreensão, da necessidade de compreensão do porquê havia o contágio, do porquê o corpo em decomposição contaminava as águas do rio, qual era a relação dessa decomposição com o contágio no rio, e todas essas necessidades, toda essa necessidade de entendimento e de controle da população e dos seus riscos, do seu perigo, fez com que aparecesse, por exemplo, na França, a medicina sanitarista. Quer dizer, ou seja, aqueles antigos supervisores que se aplicavam à identificação dos contágios, eles próprios foram criando hipóteses. E, apesar de já haver nessa época determinados núcleos de formação de medicina, a medicina ainda estava muito misturada com os conhecimentos místicos, não é? Então, vejam só, a partir dessas práticas da medicina, pôde-se liberar a medicina preventiva. Então, o Foucault diz o seguinte: primeiro, há uma necessária prática de controle da população. Uma emergência acontece e há necessidade de controle. Os discursos e as ciências vêm para legitimar essas práticas. Elas concorrem com essas práticas. Elas vêm junto com essas práticas e as legitimam. Então, a pergunta que eu faço para vocês é a seguinte: nós estamos vivendo um mundo absolutamente demandador de direitos humanos, as minorias estão organizadas e demandando, por exemplo, educação própria. Aqueles, por exemplo, que falam uma língua distinta, né? Então, diante dessa demanda dos surdos, dos indígenas, dos remanescentes de comunidades quilombolas, diante dessa demanda, quais as práticas que estamos realizando? Nós estamos fazendo práticas libertadoras, acolhedoras, respeitadoras? Que tipo de prática nós estamos realizando? O que é que vocês acham? Abre o canal. Então, diante dessas práticas sociais, né, desses sujeitos que se fazem ouvir, nos demandando novas práticas, que práticas ainda dirigimos para eles? Bom dia, professora. Bom dia. Essa pergunta que a senhora fez, ela é bastante oportuna, porque ela vai exatamente fazer com que cada um aqui faça uma espécie de reflexão, de se atente para essa realidade. Mas eu acho, por exemplo, que ainda nas nossas turmas aqui, pelo menos na UFOPA, essa realidade, a realidade de surdo e de mudo, mas nós temos negros, quilombolas, indígenas, né? Eu acho que a tendência, né? Eu não digo que já é uma realidade, mas a tendência é que essas práticas sejam libertadoras. Por quê? Porque nós estamos sendo colocados nessas turmas, nós professores, por exemplo, nós temos turmas indígenas, né?
Nós não temos turmas quilombolas, mas nós temos turmas mistas, que tem quilombola. É. Temos turmas aqui em Santarém, temos em todo o entorno aqui, no oeste do Pará, porque nós temos aqui o Parfó, não é? E existem pessoas, professores, que estudam no Parfó, que são, estão dentro dessas categorias, né, que nós acabamos de... Você acabou de identificar. Então, eu penso assim que, de início, a gente se estranha, não sei, a gente talvez se depara com uma situação dessa e fica pensando como é que eu tenho que lidar com isto, né? Mas eu acho que, por exemplo, no meu caso eu sou negra, né? Então, para mim, não é uma coisa difícil, por exemplo, lidar com quilombola, lidar com indígena, porque além de eu ser categorizada dentro dessas minorias, eu já trabalhei muito com comunidades quilombolas. Então, é uma coisa que para mim não é tão difícil. Mas, por exemplo, eu nunca tive aluno surdo. É, eu nunca tive aluno cego, enfim, com essas outras com essas outras diferenças, né? Ok. Então eles estão chegando à universidade. Então o que eu penso é o seguinte: quem você é? De que lugar você fala? Eu acho que quando a gente vem de um lugar que já é, que está dentro dessas diferenças, como no meu caso, que eu sou descendente de africanos, né? E me considero africana, enfim, me considero quilombola, alguma coisa assim. Eu não tenho muita dificuldade de lidar, de sensibilizar e tentar fazer essas práticas libertadoras, no sentido de deixar o discurso deles serem colocados. Agora, a gente ainda percebe dentro da universidade algumas dificuldades, porque há coisas que são muito oficializadas e não se permite, né, fora daquela oficialização, determinadas práticas dentro da sala de aula. Então, tem gente que tem dificuldade, sim, tem gente que rejeita, entendeu? Mas a grande maioria, eu penso que hoje já aceita. Olha, já começa a fazer. Olha só. Então, a questão minha, ela é bem ampla, porque a gente está num dinter, né, num doutorado. Então, é obviamente que as experiências locais são instigantes, como eu disse para vocês, né? São instigantes porque elas anunciam possibilidades novas e permitem com que a gente ouse, não é, a transformar uma situação histórica que se consolidou em 500 anos, né? Agora, eu veja se você concorda comigo. As práticas, ainda para essas diferenças, se nós formos considerarmos em termos de políticas, políticas de formação de professor, políticas de inclusão, políticas de adaptações curriculares, as práticas ainda reforçam políticas homogeneizadoras, políticas com forte ranço autoritário e ainda tributária do período da ditadura, ainda práticas que reforçam posições colonialistas. Por exemplo, dentro do movimento surdo, você tem surdos que facilmente poderiam entrar e falar e agregar surdos, mas os surdos pensam muito diferentes. Tem surdos que apostam, por exemplo, na oralização, tem surdos que defendem a língua de sinais como primeira língua, o português como segunda. Não há uma homogeneidade dentro do grupo da diferença. Né? E aí o risco é nós confundirmos traços identitários nossos com esse grupo, com posições de verdade que nós assumimos. É sempre muito difícil e tenso, do ponto de vista ético,
nós nos treinarmos para, de fato, escutar o que o outro tem a dizer, apesar da gente, né? Então, veja se concorda. Em relação às políticas públicas, no caso, por exemplo, do atendimento educacional especializado, né, o programa de atendimento educacional especializado, o atendimento educacional especializado, de alguma forma, classifica as pessoas, as crianças na escola que não acompanham. Porque para você deslocar essas crianças para o atendimento educacional especializado, antes elas devem ter sido classificadas como público-alvo, ou seja, ter problemas de aprendizagem, ser surdo, ser cego, ter dificuldades de escrita. Ou seja, o atendimento especializado, o fato mesmo do encaminhamento para lá, já requer uma taxonomia, uma classificação dos sujeitos, né? E o atendimento educacional especializado, ele mantém a lógica lá das salas de recurso. De fato, se a gente for ver os proponentes das salas de recurso, e nós vamos ver um discurso extremamente interessante no sentido de oportunizar essas crianças do acompanhamento na classe regular. Então, há muito, apesar das experiências locais e das iniciativas locais amparadas pelas conquistas dos movimentos sociais, porque sim, foram os movimentos sociais, não foi tanto a escola. Não foi uma briga que aconteceu dentro da escola, nem das universidades, para a mudança de currículo. Esses movimentos sociais tiveram forte impacto e forte pressão para que o próprio campo educativo se revisse na formação e nas formas de acolhida essas diferenças. Mas, a meu ver, e aí é provocativo mesmo, a meu ver, ainda as políticas públicas são conservadoras, tendem à assimilação e à homogeneização das diferenças. Quer dizer, ainda temos um percurso muito grande para que a gente possa escutar um surdo dizer: olha, eu gostaria de uma escola bilíngue, Libras-Português, sem que seja rotulado de segregado, sem que seja rotulado de defensor do sistema especial de educação, sem que possa ser rotulado como alguém que não quer estar junto conosco, mas como alguém que tem o direito de dizer: olha, eu não falo a mesma língua que vocês, eu não concebo o mundo, não enxergo o mundo da forma auditiva, mas de uma forma visual. E por isso, para nós, a melhor escola seria uma escola bilíngue. E a escola bilíngue, aos nossos opositores, soa como a preservação da educação especial. Agora, a pergunta que faço para vocês é: por que que as escolas bilíngues para as elites, alemãs, suecas, americanas, japonesas, em geral mantidas por mantenedoras vinculadas a essas comunidades, e em geral caríssimas, porque essas escolas bilíngues não são consideradas segregadas e segregadoras, e as escolas bilíngues públicas para surdos são? Quer dizer, qual é a leitura que o Estado faz dessa diferença, que sim, não tem o mesmo recurso que um grupo de empresários alemães, por exemplo, que montam a sua própria escola seguindo as políticas, seguindo as políticas do MEC, né? Quer dizer, por que essa população é considerada segregada e aquela privilegiada que faz escolas bilíngues são consideradas como educação de ponta, que se abre para o mundo, globalizadas? Por quê? Né? E aí mostra que, aí sim, parece-me que a nossa política é extremamente conservadora com aqueles que não têm recursos para organizar sua própria educação. Então, eu gostaria de ouvir a opinião de vocês aí. Quando a senhora coloca essa questão, por exemplo, existe uma outra situação
que não necessariamente as pessoas estão enquadradas nessas minorias, mas que também acontece. Por exemplo, o PARFO, não sei se a senhora conhece o PARFO, mas é um programa de formação de professores criado pelo governo federal. Então, por exemplo, nós vamos daqui de Santarém para outras cidades para fazer a formação de professores. E muitas vezes na sala de aula, você não tem pessoas que estão enquadradas nessas categorias. Mas, quando você vai fazer a formação, os professores reclamam, ah, eles não sabem ler, eles não sabem escrever. Como é que eles são professores? Ah, tem professor de matemática que não sabe o que é algarismo romano, não é? Então, parece que também entra muito essa visão da divisão de classes. Para uma determinada classe, eu tenho um olhar, como a senhora falou, sobre essa questão bilíngue ou outra questão que seja. Mas para uma outra determinada classe, eu sempre vou olhar como, digamos assim, como se eles não tivessem capacidade, como se eles não merecessem, como se eles não tivessem. Então, às vezes, nós temos turmas que não têm pessoas com portador de necessidade especial ou que esteja, digamos assim, enquadrado em qualquer uma dessas minorias. Mas eu também, pelo fato de ser do interior, pelo fato de não ter um grande conhecimento ou pelo fato da minha linguagem não estar sendo entendida por eles, não é? Então, eu também vou dizer, olha, eles não têm capacidade. Tem professor que chega com 15, 20 professores reprovados, né? Por quê? Porque considera só uma linguagem, a linguagem do professor. Se eu falo, se eu explico e esse aluno não entende, ele tem que ser reprovado. Só que esse aluno, ele é um professor que está dentro da sala de aula há 10, há 15, há 20 anos lecionando. Então, essas questões também não são levadas em consideração. Então, na nossa cabeça também, né? Na nossa cabeça também, existe a divisão de classes, entendeu? Quer dizer, chega uma pessoa importante, você trata bem, e banda, e fogos, e chega o prefeito, chega não sei quem. Chega uma pessoa simples, ela não terá o mesmo tratamento, mesmo que seja pelas pessoas que criticam o preconceito, criticam a divisão de classes, criticam a discriminação, entendeu? Eu vejo, por exemplo, negros discriminando negros aqui. Se o negro aqui tem mestrado ou doutorado, ele critica o negro que está na graduação, entendeu? Então, quer dizer, é aquela coisa, você tem dominantes e dominados, né? Então, o dominado, quando ele passa para o grupo do dominante, ele vai fazer a mesma coisa, entendeu? Ele não vai dizer, não, peraí, eu vim de lá, então agora eu vou tentar ajudar, né, as pessoas a resolver esse problema, fazer com que essa situação seja dirimida, por exemplo. Não, ele está de um lado, quando ele passa para o outro, ele acaba fazendo a mesma coisa. Então, é uma questão de reflexão, na minha opinião. Tá, eu acho que as políticas públicas precisam mudar, mas há também uma necessidade de reflexão de cada um de nós. Quer dizer, como é que eu olho mesmo, cada um? Eu olho igual ou eu sempre vou... chega alguém importante aqui, eu trato bem, faço todas aquelas deferências, aí chega uma pessoa, chega aqui a pessoa que faz a limpeza, o servente, ou como é? Ou o guarda, né? Teve aquele caso daquela professora que chamou de macaco lá pro guarda, né? Quer dizer, se fosse no lugar do guarda, o reitor que estivesse na frente dela, um outro colega, ela teria usado aquela linguagem? Então, eu acho que precisa, na verdade, uma mudança na mentalidade da sociedade como um todo. Eu vou fazer aí uma outra colocação e daí eu vou começar a fechar. Porque vocês leram meu texto, então vocês sabem que o que está postulado lá. A minha tese é que o racismo nos habita. Quer dizer, quando você fala é necessário uma reflexão, eu acho que essa reflexão
tem que ser uma reflexão nossa em relação a nós mesmos. Ou seja, o quanto nós aceitamos a diferença. O quanto nós temos a coragem de olhar um sujeito não igual e não sentir asco, raiva, vergonha. O quanto nós estamos preparados para nos haver com a diferença ela própria. E aí eu penso no racismo. Quer dizer, há uma bela música do Caetano Veloso que diz o seguinte: Narciso acha feio aquilo que não é espelho. Certo? Então, até que ponto nós não gostaríamos de nos parecer com o agressor? E em psicanálise existe um mecanismo que se chama identificação com o agressor. Uma pessoa sofre, um negro sofre humilhações a vida inteira, ele dá duro, ele é determinado a entrar no mundo branco com todos os seus méritos, né? E se isso for importante, o mestrado ele vai fazer, o doutorado ele vai fazer, se for importante alisar o cabelo, ele alisa, se ele vai fazer o possível para entrar nesse mundo que o rejeitou tanto. Ao fazer isso, ele acaba se identificando com aquele mesmo que o agrediu. E esse é o grande risco. Isso também não deixa de ser uma prática racista, quando eu abro mão, né, dos meus desejos para me identificar com aquele que agride, daí eu passo a agredir o outro, porque o outro não foi capaz de fazer aquilo que eu suportei. E daí a raiva de que esse outro, quer dizer, ou seja, o impulso que eu tenho para que esse outro passe pelo mesmo sofrimento que eu passei, porque eu passei sendo negro, sendo surdo, e consegui falar, consegui ser doutor. Então, por que os outros negros não passam pelo mesmo sofrimento e ficam assim, como eu, parecido com o que os brancos ou os ouvintes querem? E isso chama-se identificação com o agressor. Isso também não deixa de ser uma forma de racismo. Para que eu me identifique com o agressor, eu tenho que olhar no outro um espelho, em um espelho que diverge da minha própria imagem. Ou seja, eu faço com que a minha imagem se torne a imagem do outro, assuma a imagem do outro como a minha própria. Esse é o mito do Narciso. Vocês sabem que Narciso, todo mundo aqui sabe, né, que a mãe de Narciso disse, ouviu um vidente que disse a ela que Narciso teria vida longa desde que ele não se olhasse no espelho. E a mãe evitou como pôde. Só que um dia Narciso, numa fonte, ele olhou a imagem no espelho e se apaixonou por essa imagem. Se apaixonou e lançou-se na fonte e morreu afogado. Ora, Narciso não se apaixonou por si mesmo. Não é verdade que ele tenha se apaixonado por si mesmo. Ele apaixonou-se por aquela imagem que ele imaginou ser o outro, mas não era o outro, era ele próprio. Então, a grande tragédia de Narciso não foi olhar para ele próprio e gostar dele próprio, mas tomar o outro como ele próprio. Isso é narcisismo. Quer dizer, é uma outra conotação de narcisismo aí. Como base do pensamento racista, há o narcisismo. Eu não olho o outro como ele é, eu olho o outro a partir do que nele projeto de mim. E é nessa projeção que eu tento fazer com que o outro seja igual a mim mesma, né? E, bom, um outro aspecto que eu acho que pode, essa última fala minha tá amparada no texto Olhar e Esses Seres Anormais, né? Notas desencontradas sobre o racismo em nós. Então, nesse texto, eu defendo que a vigilância é em relação a nós mesmos. Quer dizer, nós estamos sempre como um objeto de suspeição. Até que ponto aquilo que nós estamos fazendo é o correto? Até que ponto atende a expectativa do outro?
ou até que ponto eu quero que esse outro se conforme aqui, ao que eu entenda como libertário, como pensamento crítico, até que ponto eu também não estou me deixando levar e acabando me confundindo como um protagonista deles, até que ponto eu escuto, até que ponto eu falo, né? Esse é um exercício permanente. E é um exercício permanente que só pode ser construído se a gente tomar como princípio que nós tendemos a nos identificar com os semelhantes e a rejeitar duramente os opositores. E aí, isso justifica na academia as brigas enormes e às vezes muito pouco polidas entre constelações muito distintas, né? Entre os istas de um lado, entre outros istas de outro, entre os anos do outro, entre os bactinianos, os pós-modernos. Quer dizer, nós criamos todas essas tribos e nós criamos oposições frequentes entre nós, né? Então, até que ponto estamos mesmo abertos ao diálogo? Até que ponto nós estamos abertos ao diálogo entre nós, entre nossos pressupostos teóricos? Até que ponto estamos abertos a abrir mão de alguns pressupostos, né? Eu acho que isso é uma pergunta que a gente deve colocar para nós mesmos, né? Essa é uma pergunta ética e é uma demanda bastante psicanalítica, né? Então, até que ponto nós não reproduzimos aquilo que nós, a duras penas, nos deixamos convencer de que seria o correto para nós, né? E, portanto, para os outros. Porque se a lógica do racismo é: se é bom para mim, tem que ser bom para o outro. Se o outro não é bom para o outro, então algo está errado é com o outro e não comigo, né? Então, eu acho que essa é uma discussão ética. O segundo slide que eu vou passar para vocês, para mais ou menos fechando, é o tributo que a educação no Brasil ainda rende aos discursos médicos. Então, eu acho que a gente tem que ficar bastante atento a isso. Os movimentos de antimedicalização ocorrem no Brasil inteiro. Nós estamos vendo, por exemplo, passando ou sendo discutidas em esferas políticas projetos para a cura da homossexualidade, detecção dos genes que levam à homossexualidade. A gente escuta discursos, por exemplo, da necessidade de identificar as crianças hiperativas, a distribuição de Ritalina nos postos de saúde, a reativação do conceito de dislexia e das taxonomias médicas, né? E a gente não pode deixar também de considerar que a dupla matrícula também é um recurso adicional para a escola. Então, até que ponto, né, esse momento que a gente está vendo de reativação do discurso médico e da medicalização na área da escola, no campo escolar, com encaminhamentos em massa de crianças a postos de saúde, não reativa, então, essa discursividade médica, né? E aí, uma outra questão que decorre daí é a suspeição, a tese que eu defendo, que nós temos que ficar bem atentos sobre os nossos anseios pela normalidade. O quanto esse anseio pela normalidade não está produzindo, por exemplo, um processo de bionização, né? De tornar biônico o próprio homem, né? Isso não tem nada a ver com os avanços médicos, mas até que ponto a educação, as ciências humanas, não está tomando para si esse próprio projeto e para dar conta, daí sim, né, de um mercado extremamente cruel e que tem como alvo a produção e a manutenção de sujeitos produtivos. Quanto mais produtivo, melhor. E daí nós temos a medicação para manter acordado, a medicação para dormir, a medicação contra estresse, e já não falamos mais de qualidade de vida, mas falamos em elementos intervenientes no corpo para torná-lo mais produtivo, seja através de drogas
químicas legitimadas, legítimas, seja através de implantes ou coisas assim. E também a invisibilidade que a gente percebe às vezes, né, quando a gente se dá conta, bom, mas cadê os surdos daqui? Aonde estão os descendentes de quilombolas? Por que que eles não se organizam, né? Eu fico pensando se essa invisibilidade também não é uma forma de resistência deles, né? Talvez o silêncio do outro interpele nosso excesso de falar sobre eles. E, finalmente, respeitar as diferenças significa se colocar na posição ética e radical de escutá-los e não temer desmanchar nossa escuta com a naturalização de nossas verdades. E aí eu acho que vale a pena a fala de Michel Foucault em relação aos freudianos, né? Diz: o problema dos freudianos não está na questão de ler e estudar Freud. A questão dos freudianos é de transformar Freud e os instrumentos analíticos freudianos e as ferramentas conceituais freudianos como as únicas formas de entender o sujeito e as únicas formas de tratá-lo para torná-lo mais feliz apesar do mal-estar na civilização. Então, essa é a crítica que ele faz aos freudianos, né? E a crítica que também ele faz a outros grupos, né? E eu acho que era esse o recado que eu gostaria de dar para vocês nessa conversa de hoje, que não foi uma aula, foi uma conversa de vocês, com vocês. Eu agradeço a atenção de vocês. Vou abrir o microfone para saber se vocês têm algum comentário, até porque foi minha primeira aula em ensino em videoconferência. Eu não estou acostumada a dar aula em videoconferência. Eu gosto de ir para a lousa, eu gosto de puxar textos na internet. Ainda não estou muito familiarizada com isso e tal. Então, até para que eu possa me preparar melhor em outra atividade como essa, eu vou abrir o canal para que vocês façam uma avaliação rápida dessa aula de hoje, ok? Ou façam perguntas, enfim, agora é o tempo livre de vocês. Tá, já. Professora, bom dia. Bom dia. Meu nome é Ademir, tá? Tudo bem? Tudo bem. Eu vou fugir um pouquinho dessa discussão que você está propondo agora e trazer eu queria só entrar um pouquinho nessa coisa mais prática, né, da inclusão. Eu sou licenciado em Química, aqui no Dinter nós temos também uma professora que é licenciada em Física, tem um professor que é licenciado em Biologia e outro também que é licenciado em Matemática, né? E às vezes, assim, nessas áreas nós encontramos alguma dificuldade justamente em relação à inclusão, né? Eu acho, assim, é um ponto de vista que eu tenho, né? Que uma das funções da universidade, ela está propondo alguma mudança naquele meio que ela está inserida, né? Então, às vezes eu fico pensando assim, bom, nós também não devemos também só estar esperando as políticas públicas e estar só esperando pelos governantes. Nós também temos que, no meio disso, propormos ações para tentar mudar essa realidade, né? Eu dou aula de estágio, por exemplo, muitas vezes o aluno da licenciatura, quando chega na escola e tem um público assim, simplesmente no terceiro bimestre, nós percebemos que o aluno, por exemplo, o aluno sul, ele já está aprovado, né? Justamente muitas vezes porque o próprio professor da escola não saber avaliar o aluno e já dão nota aleatoriamente para que passe o aluno. Daí entra uma coisa que a senhora falou agora, por último, agora, justamente é respeitar a diferença. Eu acho que o respeitar a diferença é também respeitar a maneira do aluno de aprender, né? E também respeitar a maneira que o aluno deve ser avaliado, né? Por exemplo, em uma avaliação que eu sempre proponho para meus alunos, né? Às vezes nas escolas que eu sempre vejo, o professor dá uma única avaliação, mesmo para o aluno que tem uma deficiência, que seja surdo, por exemplo. Numa sala com 40 alunos dá a mesma avaliação. Nas minhas aulas eu sempre proponho para os alunos, né, a gente trabalhar com conceitos, por exemplo. A avaliação
os conceitos trabalhados na avaliação são os mesmos, mas eu acho que tem que ser respeitado justamente essa necessidade que o aluno tem, né? Que tem que ser proposta uma maneira que o aluno entenda o que se está perguntando, para que ele possa se expressar, né? E eu acho que é uma das funções do professor colocar isso. Então, eu queria perguntar para a senhora, que se eu entrasse um pouquinho nessa discussão mais prática, como que a universidade, ela poderia estar propondo ações para estar auxiliando a sociedade, enquanto as políticas não vêm ainda, para que nós possamos estar intervindo nessa realidade local, tá? Eu acho que, em primeiro lugar, eu acho que a gente tem que pensar, vincular as políticas à formação de professores. Uma discussão que eu tenho feito junto ao movimento de surdos é que não basta ter escola bilíngue. Nós temos que fazer na universidade um movimento político para que haja uma formação digna e de qualidade para esses professores na escola. Porque eu acho que existe um gap, um buraco muito grande entre os pesquisadores e teóricos da universidade e o que acontece na escola. Então, parece que a gente não considera, primeiro, a universidade uma escola, e a universidade é. E quando eu olho para a universidade, eu me pergunto assim, quantos surdos tem aqui? Quantos cegos tem? Quantos deficientes? Essa escola, chamada universidade, inclui? Então, parece que nós somos muito marcados ainda, daí eu acho que na ideia aristocrática de universidade, meritocrática de universidade, como se ela fosse o local de produção de conhecimento e de intervenção na escola por projetos financiados, ensino professor e daí volta para a universidade, como se a universidade não fosse a extensão, uma escola também. Como só existe duas escolas, o ensino fundamental, educação infantil, básico e o fundamental. Então, eu acho que a universidade precisa se ver como escola e praticar a inclusão aqui dentro. E a inclusão não é praticada na universidade. E porque esses indivíduos não estão aqui, não há fatos que nos perturbem. O professor tem fatos que perturbem a ele. Mas a universidade tem uma coisa chamada vestibular. E no vestibular a gente peneira aquilo que a gente quer que entre. E geralmente não são as pessoas com deficiência que entram, não é? Então, eu acho que essa lógica tem que ser alterada. Em segundo lugar, a universidade tem que... Eu acho que uma primeira aproximação da universidade com a escola é olhar a escola e dizer o seguinte. Por que que a inclusão não está dando certo? Vamos olhar a inclusão da forma certa. A gente não pode dizer que ela esteja sendo eficiente. Os problemas são inúmeros. Os professores não têm formação, se sentem abandonados, as crianças acabam saindo da escola, a evasão dessas crianças com deficiência no ensino, por exemplo, de surdos, no ensino médio, 80% de evasão. É muito grande a evasão, né? Então, se a gente for olhar a evasão, apesar delas terem acesso à escola, nós temos formas, vamos dizer assim, que eu considero perversa, de aprovação automática. E a aprovação automática no sentido de querer me livrar daquilo, para que dá o diploma, para que aquilo continue no fundamento, no médio, e para que aquilo não entre na universidade, né? Então, eu acho que a primeira coisa que nós temos que fazer é dizer assim, que currículo efetivamente é necessário para que a inclusão dê certo na escola. Ou seja, ouvir os professores, ouvir os alunos, haver um diálogo entre a universidade e os alunos, para que a gente possa, inclusive, reavaliar o currículo. É muito interessante eu daqui achar que os alunos precisam ter aulas disso, daquilo, de cinema, enfim. Mas, na verdade, que tipo de professor esse currículo prepara para atender aqui crianças? Essa é uma questão. E uma questão que eu tenho discutido e militado muito é que a educação no Brasil, ela atende a um projeto político que a gente precisa, dentro da própria universidade, militar contra, que é um projeto de um Brasil monolíngue e de crianças de zona urbana. Por exemplo, a gente não tem pedagogos que se formem preparados para trabalhar com as crianças de fronteira,
que são crianças brasileiras que falam espanhol e que os professores, nossos professores, não têm currículo, não têm condições de assumir dentro do Brasil escolas com crianças falantes de espanhol. Então, acho que a gente tem que considerar um pouco mais. Eu acho que primeiro a gente teria que ter uma conversa, um canal de conversa com o Conselho Nacional de Educação, sabe? Chamar o Conselho Nacional de Educação, que parece tão distante da gente e que estabelece as diretrizes curriculares nacionais, para que essa realidade que a escola coloca como desafio possa, de fato, ser contemplada como itens de formação digna de professor. Nós não podemos colocar o professor na condição de um eterno não saber. Os cursos de formação continuada são legítimos e muito bem-vindos, mas eles não podem complementar um currículo deficitário, eles não podem, esses cursos de formação não podem ser uma expansão da graduação. Então, eu acho que nós precisamos, dentro da universidade, eu faço uma militância muito forte aqui dentro, de interferência mesmo nas discussões de currículo. Porque para que tipo de perfil de alunado nós estamos preparando os professores? Né? Quer dizer, quando a colega diz lá, olha, mas nós temos professores, por exemplo, que não sabem o que é logaritmo, que não sabem fazer uma soma de fração, a educação tem preparado esses sujeitos para estar lá. Então, que tipo de... Eu acho que nós temos que mobilizar muito mais, fazer um movimento muito próximo com os diretores das faculdades de educação do Brasil, Fórum Dia. Nós temos que fazer uma militância muito junto com o Conselho Nacional de Educação e fazemos uma discussão de revisão de prática de inclusão na universidade, de currículo, que permita minimamente ao professor estar preparado para se haver com a inclusão. E a gente não pode ficar culpabilizando o professor por não estar preparado. A culpa parece que é sempre do professor ou do aluno, né? E o que eu noto é uma distância muito grande entre o professor universitário e o professor do ensino médio e fundamental, sabe? Eu acho que é uma distância muito grande. Uma posição extremamente hierarquizada. Quer dizer, aqui os pesquisadores, os pensantes, aqueles que fazem os projetos, aqueles que formam os doutores, e o outro lado, aquele que tem que se haver o que esse colega não quer se haver, que é o surdo na sala de aula, que é a pessoa com deficiência dentro do seu próprio meio. Quer dizer, e a gente tem práticas de exclusão que precisariam ser revistas na universidade. Quer dizer, por que, como escola, a universidade inclui tão pouco? E por que é ela mesma que julga que tem a dizer para os professores que inclui? Eu acho que a gente tem que pensar um pouco mais fora das hierarquias, né? E muito mais naquilo que os professores também têm a dizer e a nos ensinar como produtores de conhecimento sobre educação. É uma militância que existe, viu? A gente está militando muito aqui dentro, tem vários grupos militantes que estão aí dentro. Estão, bom, e vocês, logo doutores, vão poder entrar nesse grupo militante também. Eu achei interessante a colocação que o senhor colocou, né? Que eu acho que, em primeiro lugar, acho que também tem que acabar o preconceito dentro da própria universidade, né? Quando eu falo preconceito, justamente no sentido de não querer, muitos professores dentro da própria universidade, não querer justamente trabalhar com esse foco, com essa perspectiva, com essa proposição, né? Então, eu acho que também concordo contigo quando você coloca esse ponto, quando você cultua esse fator de os próprios professores não enxergarem a universidade como uma escola, que é uma realidade que eles vão ter que estar lidando com as situações cada vez mais. Tá? Obrigado, professora. É o professor Zaire. Bom dia. Bom dia. Sou Zaire, sou também aluno do Dinter. Primeiro, parabenizar pela sua primeira vez na videoconferência. Saiu muito bem, tá? Muito bem. Tá? Refletindo sobre a aula de hoje, né, sobre os textos, né, que foram debatidos e um bom
diário que foi feito pelos colegas, né? As universidades hoje ela tem uma preocupação muito grande com ingresso dos especiais, né? Índios, negros, quilombolas, surdos, mas ela não está mantendo a mesma preocupação com o egresso, né? E em torno desses números que está se praticando uma política, uma pseudopolítica pública, né? Não, as universidades estão abertas, estão colocando, mas não tem esse diálogo, como a senhora falou há pouco, de perguntar qual é o conhecimento que o índio, que o negro, que o surdo, ele quer dentro da escola, né? Então, o currículo escolar, né? O conhecimento que é aprendido deveria ser perguntado por esses especiais por quem foi produzido. Né? Por quem foi produzido? Porque se torna muito paradoxal. Eu participei do processo de seleção especial dos índios na UFOPA e nas nossas entrevistas os índios, pelo menos uma tribo, os Waiwai, que falam inglês, em plena Amazônia, eles falavam que queriam entrar na universidade para aprender português. Agora eu pergunto para o currículo da UFOPA se o que está sendo ensinado para eles nos primeiros semestres é o desejo deles. E tanto que já tive a percepção que muitos estão abandonando, porque eles acabam não se encontrando. Então eu encerro a minha... É mais uma reflexão, encerro a minha fala, dizendo o seguinte, que o sistema escolar está contra o especial e não a favor. Tá? Olha, eu concordo plenamente com você. Na sexta-feira, aqui nós vamos ter um evento bastante interessante do Setembro Azul. Nós vamos discutir, eu vou fazer a abertura, nós vamos discutir a educação bilíngue. Afinal de contas, o que os surdos querem? Eu arrumei o espaço, Salão Nobre. Eu arrumei os certificados, tive apoio da direção. Quem vai dar palestra? Vai ser uma pessoa surda, pedagoga. Ela fez um mestrado comigo e ela tem uma visão bastante própria, tanto teórica, né? Eu acho assim que teoria e militância não necessariamente se contrapõe. Se a militância for seriamente fundamentada em princípios de conhecimentos que possam ser discutidos teoricamente também. Né? Então, acho que não há uma divisão em teoria e prática. Mas será uma surda conversando com uma criança de 13 anos, surda, na plateia. A plateia vai ter uma classe inteira de adolescentes surdos que estão numa escola bilíngue. E com os professores da rede municipal de Campinas que trabalham na educação especial de surdos. Então, eu acho que eventos assim devem ocorrer no solo da universidade. Veja, o que é que eu vou fazer nesse evento? Nada, apenas abrir. Eu vou abrir e vou controlar tempo. Quem é que vai falar? Os professores da rede do município. E vão falar com quem? Eles vão falar com os surdos. Nós vamos ter intérprete e eles vão falar com surdos. E daí nós podemos talvez chegar em algum tipo de compreensão, afinal de contas, né, que escola é essa que o surdo quer? Que escola é essa que nós estamos tornando tão distante deles? E que forma podemos alternar para ser hospitaleiros e não hostis com eles dentro da nossa sala? E que tipo de formação seria necessário para dar conta da demanda deles de professor? Então, esse evento de sexta-feira, para mim, está sendo muito interessante, porque, na verdade, eu só arrumei o cenário. Eu vou ficar como ouvinte. E quem vai discutir são surdos e os professores da rede do município de Campinas. 50 professores da rede da educação especial que trabalham e atuam na área da surdez, adolescentes e jovens surdos, que estão em escola bilíngues e uma ou escolas inclusivas, né? E na mesa uma mãe de surdo, uma pedagoga surda, com um outro estudante surdo que está numa escola inclusiva por escolha própria. Então, esse menino surdo teve a língua de sinais como primeira língua. Ele estudou durante alguns anos numa escola bilíngue e depois, por decisão própria, resolveu ir para uma escola inclusiva.
Então, vai ser uma discussão da multiplicidade de vidas que pode ocorrer nesses grupos. Eu acho que a universidade tem que ter momentos de escuta. E momentos de escuta trazendo a comunidade para dentro dela e escutar o que a comunidade tem a dizer. É isso, pode abrir. O currículo, discutir o que vai ser, o que se ensinar, né? O que se ensinar. Senão nós continuamos com a política de colonização, né? A partir das questões eurocêntricas. Professora, tem uma pergunta chegando aqui, é uma colega nossa de. Colega que está assistindo via internet, que é a Chirlene Mafra. Ela está pedindo para que se leia a pergunta dela. Tá. Professora Regina. Acredito que já é uma das últimas, tá, professora Regina? Eu tenho todo o tempo. Se a gente ficar mais tempo, eu só vou pedir 5 minutos para ir no banheiro e voltar. Mas eu posso seguir. Professora Regina, parabéns pela exposição. A articulação entre educação inclusiva do uso da língua de sinais, análise das políticas de educação do Brasil e o pensamento Foucaultiano. Olhar filosófico das minorias precisa ser discutido no Brasil. Farei uma pequena análise com base em Michel Foucault, que nos faz fala observar... Mais devagar. Fala mais devagar, eu... Tá legal, tá bom. Eu tô na pressa, né? Não, farei uma pequena análise... Não, por mim fica tranquilo. Tá, ok. Farei uma pequena análise com base em Michel Foucault, que nos faz observar que o pensamento da filosofia, que busca fundamentos, seja do saber ou da ação no mundo, enquanto o discurso geral englobante... não faz mais sentido. Foucault destaca o papel do pensamento filosófico como a reflexão sobre a atualidade, que é uma atitude crítica sobre o presente, sobre quem somos nós hoje, e não como busca de fundamentos. Foucault questiona o sentido de verdade e tem como fundamental da herança moderna é um tipo de interrogação filosófica que problematiza simultaneamente a relação com o presente, o modo de ser histórico é a constituição de si próprio como sujeito autônomo. Questiona a professora através da obra Vigiar e Punir, dos corpos dóceis. Qual o sentido de identidade, de identificação em Foucault para compreender os saberes da formação de professores da educação inclusiva no Brasil? Quando a colega ela nota, ela convoca Vigiar e Punir, nós estamos num momento da vida de produção de Foucault, onde ele está preocupado com as práticas e as formas de exercício de poder sobre o outro. Quer dizer, quais eram as estratégias e as táticas de disciplinamento do sujeito, né? Por exemplo, daí ele coloca o exame, o inquérito, a sanção, e a disciplina. A disciplina é em dupla visão. É tanto a disciplina do corpo, a disciplina do horário, a disciplina do tempo, como a disciplina como um conjunto de conhecimentos. A disciplina médica, a disciplina clínica, a disciplina sobre o sujeito. Então, a noção de disciplina em Foucault, ela tem essa dupla face, porque em francês, disciplina é como em português. Tanto é um disciplinamento físico, corporal, né, como um disciplinamento com base, legitimado, com base em saberes. Por isso que ele fala em saber-poder. Obviamente que quando a gente numa primeira fase de disciplinamento, obviamente há um confronto entre aquilo que a gente tem ou traz de casa com aquilo que essas disciplinas nos impõem como verdade. E a escola tem essa função de fazer com que a gente acabe esmaecendo as verdades lá da infância ou da família para sobrepor a disciplina científica, as disciplinas científicas, né? E, obviamente, isso constitui identidades, constitui a minha identidade como psicóloga, como linguista, como pessoas marcadas e por esses saberes que eu aprendi a naturalizar como sendo da ordem do verdadeiro, do legítimo, do possível. Então, o processo disciplinar, ele cria identidades,
né? Bom, aí nós estamos num primeiro momento, mas a gente vai ter que dar um salto por causa do tempo. A gente vai ter que ir para 1984, quando ele escreve, ele dá o último curso dele. Esse curso chama-se Coragem e Verdade. É, ele foi dado em 84 na Universidade de Berkeley, foi traduzido para o espanhol e já deve ter em português. Em Coragem e Verdade, ele se pergunta, bom, então o que é que resta ao sujeito? Né? Se ele cai nessas tramas institucionais, desde a família até a escola, né? Até a essas práticas disciplinares, essas práticas de sujeição, o que resta ao sujeito? E aí ele passa a olhar o sujeito de um ponto de vista ético. Então ele diz algumas coisas que eu vou tentar repetir aqui. Em História da Sexualidade, ele diz o seguinte: e o que adiantaria filosofar? O que é filosofia em nossos dias? O que adiantaria o filosofar? O que adiantaria busca de conhecimento se esse conhecimento não produzisse o descaminho daquele que conhece? Quer dizer, o conhecimento deve ser para nós uma forma de descaminho no sentido de interpelar a nós mesmos, fazer-nos interpelar aquilo que consideramos até o momento como verdade. Uma segunda demanda que ele faz é que a pessoa, ela, através de determinadas práticas, e a erudição é uma das práticas, estabeleça para ela princípios de vida, de tal forma que, apesar das constrições ambientais, das constrições políticas institucionais, a vida dela seja equiparável a uma obra de arte, tenha uma função estética, uma função da qual essa pessoa pode transformar a si mesmo, cuidar de si mesmo para cuidar do outro. Então, eu acho que para pensar a formação de professores, nós teríamos que pensar em sujeitos extremamente comprometidos com a transformação das práticas sociais, a partir de uma coerência entre aquilo que postula e aquilo que faz. Eu respeito muito os projetos de intervenção nas escolas financiadas, mas eu acho que também nós temos que investir muito na universidade, na formação, em um movimento entre nós. Porque é muito interessante também a universidade, porque a universidade tem autonomia universitária, né? As escolas têm relativa autonomia, mas a universidade tem autonomia universitária. E em nome dessa autonomia, muitas decisões são tomadas sem escutar aqueles aos quais a nossa formação irá aplicar-se, não é? E eu acho que dentro dos nossos conselhos universitários, eu acho que nós deveríamos ter representantes das comunidades indígenas, representantes das comunidades quilombolas, representantes dos movimentos sociais. Eu acho que no conselho universitário, eu acho que esses representantes tinham que estar lá até para interpelar as nossas naturalizações. Né? Eu acho que deve haver um diálogo, e esse diálogo deve acontecer dentro, e ter uma força política interna dentro, e não só uma força de interpelação judicial por não cumprimento de direitos. Mas essa conversa tem que ser uma conversa que possa ajudar a universidade, de fato, ter que escutar, ter que escutar aquele que nos perturba dizendo: essa formação não prepara professores para nós. Eu acho que essas comunidades tinham que estar representadas nos conselhos universitários das universidades. Bom, pode ler a segunda? Vou ficar segunda e última. Segunda da Sirlene. Como superar essas tribos de saberes na universidade, vista como espaço público aberto de discussão? Olha, acho que isso tem que ser feito junto com os alunos. Porque o que eu noto é que os alunos acabam se achando as suas tribos também,
Né? Eu não sei se a gente deve acabar com as tribos ou com os grupos, né? Com os grupos que se autodenominam de uma forma contra outras formas. Eu acho que a convivência na universidade deve ser plural e deve permitir exatamente todos os povos e todas as tribos coabitarem em seu seio. Eu acho que eu não sou favorável à democracia do consenso, ou seja, eu não acho que a gente tem que acordar, eu não acho que as pessoas têm que se tornar todas iguais, eu acho que elas têm todo, devem lutar por aquilo que acredita, devem ter os seus espaços de discussão, espaços que diferenciam, dizendo, ó, meu grupo de pesquisa é malzeniano, para não citar, né, malzeniano, o outro vai dizer, o meu grupo de pesquisa é garrafiano, o outro assim, olha, o meu é X. Isso acho que não tem nenhum problema. Eu acho que é bastante enriquecedora esses confrontos dentro da universidade. Mas deve ser confronto, que não pode ser aliança política, não pode ser atravessado por alianças partidárias, político-partidárias. A universidade deve abranger aí todas as formas de... e dá realmente abertura a todas as manifestações políticas existentes, ela deve estabelecer, deve treinar, deve se exercitar para o difícil diálogo. Então, vou fazer uma provocação. Por exemplo, eu posso ter uma tendência de esquerda acentuada, mas eu não posso querer exterminar os grupos de direita. Quer dizer, eles estão aí como provocadores a mim. Eles estão aqui para me provocar. O Bakhtin disse uma coisa interessante num dos livros dele, que diz o seguinte: o problema dos formalistas, né, dos formalistas lá em teoria literária, é que eles não tiveram opositores à altura. Então, eu acho que quando você tem um opositor inteligente, interessante, instigante, mesmo que de uma posição que você tenha muita dificuldade em escutar, eu acho que cabe a um pesquisador desenvolver essa capacidade de escuta. E do outro também, né? Porque é tão difícil para mim quanto para o outro. Eu acho que esses grupos devem se fortificar no diálogo e não no extermínio. E o que acontece muitas vezes é práticas de extermínio. Né? Quer dizer, você coloca certo grupo no gelo... E, enfim, dá visibilidade para uns e não dá para outros. E eu acho que isso não deixa de ser também fundamentalista e racista. Então, eu não sou contra não ter esses grupos todos coabitando, esses povos e essa flora e essa fauna toda habitando a universidade. O que eu sou contra é o amordaçamento e as práticas que realizamos. Se vocês forem olhar nas universidades de vocês, vocês vão descobrir práticas políticas, né, em que você levanta, você dá um prêmio para alguém que é interessante, que esteja em visibilidade, apaga determinados grupos que não interessam porque se opõem à concepção de uma determinada gestão. Isso que eu estou falando. Agora, uma pergunta que eu vou fazer para vocês. É, isso que eu estou falando para vocês é diferente do que ocorre aí? O que nós temos que produzir, o que nós temos que nos esforçar é termos uma atitude ética. Quer dizer, de olhar o outro, mesmo às vezes não suportando a posição político-ideológica que assume, estarmos na disposição de escuta. E, afinal de contas, a liberdade, o exercício de livre pensar é um exercício que a gente não pode deixar de cultivar, porque senão nós vamos cair de novo na ditadura. E a pior ditadura é a ditadura do pensar. Então é isso, eu não acabaria com os grupos não, mas eu fortificaria as formas de diálogo acadêmica, para além dos interesses políticos, ideológicos e de poder desses grupos sobre outros. Eu acho que era isso aí que eu tinha que te dizer.